Aí, agora tá, agora tá. Agora sim, tinha configurado o microfone errado. Ufa, que susto, cara. Fala, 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 galera. Como é que vocês estão? Tudo na paz? Hoje é dia. Hoje é dia de quê? De maldade. Fala, Mertz. Fala, Monk. Como é que vocês estão? Tudo na paz? Tudo tranquilinho com vocês? Deixa eu ver. Eu tô a fim de mudar um pouco a luz de fundo hoje. Vamos ver se tem alguma coisa que fique mais do agrado. Nossa, pior que assim, brilha demais, mano. Aí, aqui acho que esse vai dar um contraste melhor. Como é que vocês estão? Vocês estão na paz hoje, nesta quarta-feira? Hoje é quarta, né? Eu tô perdidaço no tempo, mano. Caralho, isso foi um avião, mano. Hoje é dia dos dois ursinhos caminhando lá no grupo. Dia dos dois ursinhos caminhando lá no grupo? Não peguei essa referência, mano. Essa referência não mangiare felice. Mas ó, do meme de meu Deus, é que vocês mandam um meme pra caramba também. Dos dois ursinhos andando. Tá no Discord? Esse? Inclusive, eu vi o Discord aqui, eu concordo totalmente com o Monk que a Nemona é o Goku do Pokémon. Igualzinho, mano. Mesma personalidade. Mesma personalidade. Por isso que ela é legal. Hoje eu tô lidando só com uma tela, galera, porque eu troquei a placa de vídeo. Ah, essa é uma novidade, né? Essa é uma novidade que vocês não estão ligados. Ah, os dos ursinhos, aham, uhum. Sim, sim. Vocês não estão ligados, né? Mas eu mudei a placa de vídeo, agora eu estou com uma 1660 Ti. Agora roda qualquer coisa, tipo, não é das mais pica. Não tem ray tracing e tudo mais. Mas é um recurso que faz diferença pra mim. Fiz os testes aqui ontem. Tá rodando Final Fantasy VII Remake a 60 FPS. Tá rodando o The Witcher 3 no máximo 60 FPS, tá mantendo tudo, sabe? Bruta. Uma 4090? Nossa, imagina, cara, uma 4090, não sei nem o que eu faço com uma 4090 na mão. Vamos lá então, hoje, galera. Na verdade, não é exatamente o dia em que eu comecei a fazer lives. Mas em novembro do ano passado foi quando eu tive um estalo assim e quis fazer live. E eu queria fazer majoritariamente de Final Fantasy XIV. Óbvio que não deu certo, mas eu comecei a pegar gosto pela coisa, comecei a achar divertido. E tamo aí há um ano, cara. Eu nunca imaginei que ia jogar Pokémon online, nunca imaginei que ia... tá fazendo uma live de comemoração de um ano, saca? Fazer um anúncio da comemoração. Mas vamos esperar chegar mais gente pra gente trocar essa ideia mais certinho, né? Pra explicar tudo o que vai rolar. A minha ideia hoje era começar um Final Fantasy pra comemorar, já que eu comecei pra jogar Final Fantasy. E eu não quis seguir da linha, tipo, igual eu tava fazendo um, dois, três, ir pro três agora, não ia ser uma ideia legal. Então... eu escolhi o Final Fantasy X, porque ele tem muita semelhança com Pokémon, em questão de mecânicas de batalha. E eu queria apresentar isso pra vocês. Galera que chegou aqui por Pokémon, eu acho que vai ser interessante mostrar pra vocês o meu ponto de vista de um Final Fantasy que eu sempre tô comparando, né, com os Pokémons. Em questão de história, não. Ele é bem diferente dos Pokémons. Mas as mecânicas dele de batalha...
fraqueza elemental, tipo de inimigo, esse tipo de coisa é bem semelhante a Pokémon pra mim, sabe? Então, vamos lá. É divertido demais. Até eu quero começar a streamar. Que venham mais anos, Jeff. Pô, Matt, você vai ser massa demais se começar a streamar. De verdade, mano. E brigadão, que venham mais anos, né? Que vocês continuem curtindo o que eu faço, né? E que venham mais anos aí de canal. Deixa eu começar a ajeitar aqui a tela do Final Fantasy, então. Eu tenho que abrir ele. E vai estourar o áudio. Só um pouquinho. Cadê o mixer de volume? Final Fantasy 10. Vamos abaixar aqui o volume. Vai fazer vários jogos hoje ou só o Final Fantasy? Mets, hoje vai ser uma live mais curta, vai ser só o Final Fantasy mesmo, né? Amanhã, tipo, é dia de trampar e tudo mais. Então, vai ter que ser uma livezinha mais curta, então eu vou ficar no Final Fantasy mesmo. Mas, na live em que vai rolar a comemoração, aí vai ser, tipo, várias e várias e várias coisas. Então, cara, eu achei seu canal por casualidade e, cara, amei teu Steam e amei tua comunidade. Cara, eu agradeço demais, mano. Demais. Mesmo, mesmo, assim. Vocês dois que estão aí hoje, o Matt e o Monk, são. Vocês dois, tipo, vieram recentemente aqui pro canal, saca? E eu comecei a construir essa comunidade. Vocês fazem parte dessa comunidade, sabe? Que eu tô construindo, né? Que eu tô curtindo demais, demais. E eu que tenho que agradecer vocês, né, por me ajudar a manter essa. Esse conteúdo de baixíssima qualidade que vocês gostam. De verdade, eu tenho que agradecer de verdade vocês, cara. Hoje é mais pra não ficar em branco, sabe? Então, o que que eu pensei? A live de comemoração em si vai acontecer no dia 17. E assim, é uma live que não tem hora para acabar. Eu pensei em fazer uma live de 24 horas. Só que, tipo, no dia 18 tem a final. Se a final cair no Brasil, todo mundo vai querer dormir e tá bem descansado. Vai querer fazer várias coisas antes do jogo. Eu acho que eu, inclusive. Assim, só trocar essa ideia rapidinho antes de dar um new game. Aí o que que eu pensei? Uma live sem horário fixo para acabar. A gente vai até a hora que eu tiver acordado, que eu tiver tranquilo, vou estar bem dormido, vou estar bem descansado para fazer. E é isso. Vamos lá então. Hoje eu tô jogando com uma tela só. Infelizmente não tem tradução para ele. Então a gente vai ter que ficar aqui. Baixa qualidade tá sendo humilde. Vamos lá, então. Vamos começar um novo jogo hoje. Ainda bem que a gente fechou o Final Fantasy 2 pra poder começar o Final Fantasy 10. E simbora. Ah, tá. Aqui eu escolho o tipo de evolução que os meus personagens vão ter. A standard. A grid. Não sei se vocês já viram o sistema de evolução do Path of Exile. Que é uma grid enorme e vários nodezinhos que você tem que ir andando por um tabuleiro, que você escolhe o teu caminho para você upar. Então, esse aqui foi o primeiro jogo que teve esse sistema. O Final Fantasy X, ele criou o sistema de evolução por grid. Se vocês verem o Path of Exile e esse aqui, é a mesma coisa. Esse aqui é um jogo que tem 20 anos agora. 20 anos, mano. Então aqui eu escolho. A Standard Sphere Grid é a do Play 2, da versão original do jogo.
E cada personagem vai começar em um canto e é bem definido. É expert, os personagens começam perto e eles vão expandindo. Eu acho melhor a expert, porque eu consigo montar estratégias melhores. Minha idade mais uns tanto, né? Queria ver o Jeff dormindo em live, manda 24 horas pra nós. Cara, um dia eu vou mandar uma de 24 horas. Pode ser que durante as férias, aí em janeiro pode ser, porque janeiro tem mais coisa pra comemorar, né? Então pode ser que em janeiro a gente faça uma live de 24 horas. Então vamos começar com a Expert. Trilha sonora, tem duas versões. Tem a versão arranjada, que é remixada, reorquestrada, e tem a versão original do Play 2. Eu gosto da versão retrabalhada, né? Com mais cuidado e tudo mais. E apreciem. Então tem essa introzinha com essa música que todo fã de Final Fantasy conhece. Esse é um Final Fantasy que trouxe muita gente pra saga Final Fantasy, que muita gente começou a gostar de Final Fantasy a partir desse aqui. Tem um Violet proibido spoilers lá em cima não aparecendo. Uai. Vocês podem ver, os gráficos são bem datados para um 3D, mas ainda assim é aceitável. Inclusive, esse aqui é o último Final Fantasy em que meu compositor favorito trabalhou, que é o Nobuo Uematsu, que ele trabalhou sozinho, pelo menos, né? Então é bem Listen inspiradora. to my story. This may be our last chance. Escutem a minha história. Essa pode ser a nossa última chance. Então a gente teve aquele cenário ali meio triste, catastrófico, e de repente a gente mudava, opa, uma musiquinha feliz, cenário futurístico, e é aqui que o bagulho fica doido. Basicamente a gente joga esse Final Fantasy com o Neymar. Vocês já vão entender o porquê. Fala, Furious! Boa noite, maninho. Como é que você tá? Tudo na paz? Então aqui eu já tô controlando. Se vocês prestarem atenção, esse Final Fantasy ele bebeu de muita fonte. Ele bebeu de muita fonte. Para mim, a questão de movimento de câmeras e telas é muito Resident Evil. Então vamos falar com as crianças com as bolas aqui. Pedindo autógrafo. A gente autografa. Assim a gente dá um nome para ele. Famoso Tidus. E aparentemente não sou só eu que tô comemorando. Hoje, o que que você tá comemorando hoje, mano? Diga mais, diga mais. Parabéns por um ano de canal. Brigadão, mano. Brigadão demais. Daqui a pouco vamos anunciar aí, ó, a live especial. Mas já vou.
falando pra galera que vai aparecendo, a live especial. Esse mesmo. A gente vai chegar nessa cena na live do dia 17. Dia 17, então, Furioso, vai ser a nossa live de comemoração. Então, a gente vê que ele é famoso, ele tá dando autógrafo. Ó. Se ele fizer um gol, ele vai fazer isso e vai dizer que foi pra elas. O que ele vai fazer? Eu fiz uma prova pra entrar no ensino médio estadual aqui de Santa Catarina e acertei 15. Nice, mano. Boa, boa demais. Sensacional, cara. Parabéns, de verdade. Como é que tá o som do jogo e o meu áudio pra vocês? Tá de boa? A inflação bateu de novo. Mas vai ter promoção desse áudio. É porque eu fiz pra galera acumular ponto mesmo. Pra quando a gente chegar na cena do Tidus, eu vou deixar a um preço extremamente baixo pra todo mundo spamar pra risada vir junto com ele. Well, gotta go. Cheer for me. Boa estratégia, né? Olha, vai ensinar as crianças a jogar. Aquele espírito que apareceu no começo do jogo ali, do nada, falando pra ele, só amanhã. Que hoje ele não poderia ensinar essas crianças. Jeff, ministro da economia. Na verdade, ele é o Richarlison, né? O Tidus é o Richarlison desse jogo. Shop running away from home when I heard the news. Our hero, checked, gone, vanished into thin air. My dad must have been his biggest fan. I knew how sad he'd be. Heck, we all were that day. Zanar, I says to myself, what are you thinking? I went running straight back home. We sat up talking about Jack all night. My dad and I never talked so much. Whoa, didn't mean to reminisce, folks. Anyway, 10 years later, the Jack Memorial Cup tournament is today. The two teams that have won through to the finals are, of course, the Abes from A East and the Duggles from C South. I know there's a lot of people out there today to see the star of the Abes. Já leio o chat, só um pouquinho. In just 1 year, he's become the team's number one player. He's Jack's blood and the new hope of Blitzball. What kind of super play will he show us today? Will we see his father's legendary shot? I don't think I'm the only one excited here, folks. Então, beleza. O narrador tava dizendo que há um ano atrás o grande herói Jack sumiu. Ele foi dado como morto e a cidade inteira, tipo, não aceitou isso muito bem. Agora, faz um ano e esse é o jogo da final da Copa do Memorial do Jack. E o nosso personagem é filho dele. E o nosso filho é o... também, tipo, é tão, um jogador tão bom quanto ele. Esse cartaz que a gente vê ali em cima é o Jack, é o pai do nosso personagem, é o pai do Tidus. Então, tipo, tá todo mundo na expectativa desse jogo, porque é o memorial do Jack e o filho dele tá com o time que atualmente tá vencendo o jogo. Já jogou o Metrô? Não joguei, Furioso. Eu vi um pouquinho na casa de um amigo meu, mas eu não curti tanto, saca? Make way, make way. Ó, bando de fã em volta.
Agora, a estética, eu acho sensacional desse jogo. É Tidus. É, a gente achava que era Tidus antigamente, mas quando veio vozes no Kingdom Hearts e chamaram ele de Tidus, a Square oficializou que era Tidus mesmo. Olha essas estátuas, esses bagulho em volta do estádio, mano. Agora, saquem só essa cena, que coisa sensacional, galera. Vou até aumentar um pouquinho o volume. Louco, mas só Kick Doom. Tesão demais, né? Então vai entrar o jogo e tá chegando alguma coisa na cidade. Uma tsunami. Diretamente do Qatar. Tá rolando a Copa e o governo tá usando isso pra provar um monte de merda e tá destruindo o Brasil do fundo. É isso que tá rolando. É isso que essa cena tá mostrando. Essa cena de abertura, assim, eu acho muito massa, muito massa. Opa, apertei o botão errado aqui, eu preciso diminuir o volume do jogo. Pera aí. Aí. Deixa eu ver aqui. Diretamente do Qatar no estúdio do Mamã. Quem dera que eu trouxe esse Qatar, digamos que seja petróleo. Meu Deus, mano. É, parece esse Auron que tava esperando a gente. A gente não sabe por quê. Ele tava esperando a gente. Mas aparentemente ele já sabia que essa merda ia acontecer. It begins. Está começando. Don't cry. Não chore. What the? Mas que porra?
Wait! Hey, not this way! Look. Nós chamamos ele de sim, pecado. Vamos lá, agora vai entrar na batalha. Take it. Boa noite, Antônio. Como é que você tá, maninho? Tudo na paz? Bora. A gift from Jet. My old man? Um presente do seu pai. Espero que você saiba usá-la. Auron é muito massa, cara. Auron é muito badass. Então vamos lá, como funciona a batalha? Ela funciona com... esses não importam, a gente só vai atravessar. Como funciona? Vocês estão vendo ali no lado direito que tem... um quadradinho, ele é bem parecido com o do Pokémon Scarlet Violet, né? Tá o símbolozinho do Tidus lá em cima, e daí embaixo Mon C, Mon A, Monstro C, Monstro A. Depois o Auron. Aqui é calculado o speed de cada um para ver quem vai agir antes. Então, ele é igual o Pokémon nesse sentido, cada um tem um speed, aumenta aqui a diferença aqui. Pode aumentar os turnos que eu ajo. Existem as habilidades que eu faço a criatura da Flint, Paralyze, Sleep, tudo igual no Pokémon. A diferença é que eu vou controlar, eu tenho 3 personagens nesse Final Fantasy para controlar, né? Porém, cada um deles tem tipos específicos de armas contra monstros específicos, magias, elementos, tudo isso conta igualzinho, né? O Auron é soda, Auron é incrível. Só tem uma coisa chatinha nesse game, as dominações do Aeons, mas tem como você cortar elas. Pra não ficar o tempo todo. Vou jogar, amigos. Boa noite, boa live. Pô, Furious, brigadão por ter colado, maninho. Ó, cola aí mais vezes e lembra que no dia 17 de dezembro é live especial de comemoração, hein? Vou começar ela cedinho. Então é bem parecido. Vai chegar uma parte, ó. Vamos lá, deixa eu agir aqui. Atacou, agiu, próxima ação... E é rápido assim, ó. É rápido, o jogo é fluido. Ele é bem fluido. E vai chegar uma parte lá pra frente no jogo em que eu vou poder capturar as criaturas. Tem uma mecânica de fazer captura. A gente só vai batendo na frente pra abrindo o caminho pra gente. Pra mim faltou uns Aeons pra pegar. Acho que os Aeons a gente nunca... Ah, tá. Você não fez todas as sidequests pra pegar os Aeons pra você, é isso? Saquei. Provavelmente deve ter faltado dois, o Yojimbo e o Anima. Talvez a Mago Sisters. A história tava boa, não resisti. Olha lá, Overdrive é um ataque especial que os personagens ganham. A partir do Final Fantasy VII, essa mecânica começou a existir, né? Como Limit Break.
Então cada um deles vai ter um... uma mecânica específica. Dragon Fang do Auron, eu tenho que... dar os comandos aqui pra ele acertar tudo. Full damage, nice. O finalzinho eu sofri, mas dava pra upar. Cara, se você faz esse jogo direto e vai pro final dele, você sofre demais nas batalhas finais. Sofre demais. Então vamos lá, Spiral Cut do Tidus. Aí. O do Tidus é o mais difícil de acertar sempre. Power Break aqui, habilidade do Auron, se atacar diminui o ataque do inimigo. Hã? Igual as habilidades de Pokémon. O Tidus só usa... Demi é uma magia que não mata, ela vai tirando 50%, 50%, 50%, 50%. Então eu não preciso me preocupar que esse bicho só faz isso. Se vocês prestarem atenção, quando o Auron ataca, a espada dele deixa um rastro preto. Ele tem um elemento dark. O Tidus, ele deixa um rastro vermelho, mas não é fire. No final eu tive que upar, não dava pra usar do Jack. O final é muito foda a batalha contra ele. É muito final. Muito final, muito foda. Tem que parar e upar bastante. Porque senão, não tem como. Tipo, é um boss final que esse jogo tem que... de fato, ele te desafia. Você chega lá e ele mostra que... beleza, você chegou até aqui, pau no seu cu. Volta pra upar. Auron, vamos sair daqui! We're expected. Auron, vamos sair daqui, estão nos esperando. Give me a break, man! Me dá um tempo, cara. Nossa, se tinha essa parte ainda depois. Cara, eu tenho que usar Potion, senão vai dar ruim. Pô, não posso atacar o bagulho ali ainda, que merda. Essas asinhas deles estão começando a brilhar, isso quer dizer que vai dar merda. This could be bad. That. Knock it down. What? Trust me, you'll see. Confia. Confia. Derruba, o Auron pediu pra gente derrubar aquele bagulho e pediu pra... confia. Derruba, fi. Aí, carai. Vai.
Vai! Tipo, o bagulho tem um campo gravitacional dele próprio. Olha isso, mano. Que bagulho da hora. Ele olhou pro bagulho e perguntou: você tem certeza? O sino. Essa é a sua história. Eu tentei achar uma legenda em português, mas, cara, não tava confiável. Nem um pouco. My old man? Meu velho? I thought about a lot of things, like where I was, what I got myself into. I started to feel lightheaded, and then sleepy. I think I had a dream of being alone. I wanted someone, anyone, beside me, so I didn't have to feel alone anymore. Então ele começou a pensar em muitas coisas e a cabeça dele ficou muito leve. E ele achou que era um sonho e que era um sonho que ele estava se sentindo sozinho. Anybody there? Tem alguém aí? Eu não lembrava daquele passarinho ali não, hein? Nossa, eu não lembrava mesmo desse passarinho. E aqui que as coisas começam a ficar bem doidas. Acho que agora eu não tenho como pegar tudo. Opa, tem coisa aqui. Olha só. Uma língua bizarra. Quando que eu joguei a primeira vez? Acho que tem 10 anos. 10 anos... Deixa eu ver, foi... Tem 9 anos quando eu joguei a primeira vez. Foi em 2013. Em 2013 foi na versão original do Play 2 ainda. Eu acho que não tinha saído a versão HD Remaster. Aqui, essas esferas são saves. Toda vez que eu chego aqui, eu curo toda a minha party. Cara, foi muito louco. Eu achei mais fácil quando eu joguei ele a primeira vez, lá no... Na versão de Play 2. Eu tive a impressão que ele tava muito mais fácil quando anos depois, na versão de Play 4 e de Vita, que compartilha o save, eu joguei de volta, aí eu fui platinar ele. E esse é um dos jogos mais difíceis que tem de platinar. Falta pouca coisa, e o que, que eu fiz? Eu comprei na versão da Steam, tá ok? Pra tentar platinar na versão da Steam de novo.
Será que eu sou louco? Será? Mas ó, um jogo de 20 anos atrás já tinha dublagem de voz em quase tudo quanto é cena. Saca? É, a maior parte das cenas tem voz, tem voiceover 20 anos atrás, Game Freak. 20 anos atrás. Tá certo que né, o Final Fantasy era, igual eu sempre falo, né? Um jogo de... Peraí. É o Palácio que tá brincando aí com os modos novos. É uma função nova, eu vi ela na hora que eu cheguei também, quase apertei, mano, só pra ver o que que era. Daí eu, ah não, tipo, isso aqui trava o chat, deixa quieto. Não curto essa parada, se precisar partindo duas vezes sem problema, dependendo do game. Fala galera, como é que vocês estão? Tudo na paz aí? Fala, Palasque. Bem-vindos de volta ao chat. Começou bem zaço, começou bem zaço. Nossa, todo mundo se assustando pra caralho, velho. Fala, Grey Fox, como é que você tá, maninho? Ai, ai, velho. Então, falasse que eu tô jogando o Final Fantasy, que é o Final Fantasy mais Pokémon de todos. Isso muda o chat, cara. Que bizarro, né? Não era pra mudar o chat. De boas. Galera, por favor, por favor, sigam o Grey Fox. Opa, chegou outro Totoso aí. Sigam o Xandola, que acabou de chegar também. E sigam o Falasque. Sigam toda essa galera aí que ajuda esse canal a tá sempre bem. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Me atualiza do que já aconteceu nessa live. Cara, eu basicamente comecei a jogar o Final Fantasy X e tava esperando entrar mais gente pra falar sobre a live de comemoração em si, né? Pra anunciar tudo. Ai, que delícia! Como é que você tá, Xandola? Tudo bem, meu gato? Tamo junto. Esse aqui é o X Internacional, Grey Fox. Esse aqui já é o HD Remaster. Então comecei o Final Fantasy e... acabei de começar ele também. Ele tem um comecinho um pouquinho lento, igual o Legend of Arceus, né? Mas assim... esse aqui é o Final Fantasy que tem o sistema de batalha mais Pokémon de todos, né? Não tem uma ATB enchendo, é o speed do personagem que define quem age primeiro. Cada personagem tem uma facilidade contra determinado tipo de monstro, tem armas específicas para determinados tipos de monstro, tem fraquezas elementais, tem como você dar ataques que você vai flinchar o inimigo, igual flinchar no Pokémon, Paralyze, tudo aquilo que a gente vê no sistema de batalha de Pokémon. Tem aqui. Esse Final Fantasy chupinhou coisa de muito jogo. De muito jogo. É, você já viu o sistema de evolução do Path of Exile? Aquela grid enorme? Esse Final Fantasy que criou ela. A primeira vez que aquela grid apareceu foi nesse Final Fantasy. Então ele criou coisas também que foram chupinhadas depois. Cara, tirando meu cérebro, parecendo um pudim hoje, tá tudo na paz. Meu Deus, mano. Eu vi que você postou no Twitter que hoje foi trash, velho. Precisa de férias. Ou ataques que só você ataca. Cara, tem como você montar build que só teus personagens ficam pá, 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 pá. Então vamos lá. E é rápido, cara. É um sistema de batalha rápido, gostoso demais. Então a gente tá jogando com o Richarlison. É basicamente isso, cara. Ele é um pro player de
futebol aquático bizarro de Final Fantasy. É, o pai dele era o grande herói da cidade dele, né? Que jogava o Blitzball. E... há um ano atrás. E o nosso personagem, o Tidus, ele que agora tinha o time que estava se tornando campeão. Durante o último jogo do campeonato, em comemoração ao Jacked, que é o pai do Tidus, apareceu uma criatura na cidade atacando e destruindo a cidade. Uma criatura chamada Sin, de pecado. E... quando tava rolando a destruição, chegou um amigo do pai do Tidus, né? O Auron. Um velho conhecido do Tidus, e foi levando a gente pra frente. Pra gente fugir daquela criatura. E ele entregou essa espada que foi um presente do Jax e do pai dele. Então, tipo, tá uma confusão danada na cabeça do Tidus. Tipo, meu pai era um jogador de futebol aquático bizarro de Final Fantasy, vulgo Blitzball. E ele me deu uma espada? Como assim, velho? Então... a gente foi seguindo e a gente chegou até a criatura Sin. Quando a gente chegou na criatura Sin, o Auron olhou pra trás pra criatura e falou: você tem certeza disso? Aí ele olhou pro Tidus, pegou e a gente foi absorvido pelo Sin. E agora eu caí nesse lugar aqui, sozinho. É isso que aconteceu. É isso que aconteceu até o momento. Literalmente. Eu curto Blitzball, quase ganhei o campeonato. Cara, o Blitzball, ele é divertido quando você começa a manjar como ele funciona. Vou ir atacando a criatura aqui, pra vocês verem como vai rolando. É, eu acho ele divertido, mas difícil ao mesmo tempo, saca? Até se acostumar. Todo o dano dessa criatura tira metade do HP atual. Olha só. Então agora a gente tá nesse bagulho de ruínas aqui. Auron, o velho ancião W. Demais. Parece o nome de golpe. Do Krauser do KOF. Blitzball! Parece demais. Jeff, você sabe que é fazer 30 gols só com o Tidus, que é o mestre do Blitzball. Meu Deus, mano. É o Richarlison, velho. É o Richarlison. É o Pombo. Então a gente apareceu nessas ruínas aqui. Com esses bichos do nada. A cidade era uma cidade futurística. Opa. And into the freezer. I thought I was gonna die in this place. Tipo, ele falou algo como: e eu saí da geladeira e caí no freezer. Eu achei que eu ia morrer nesse lugar. Agora, nessa dungeon aqui, vocês vão ver como as telas funcionam de um jeito parecido com uns Resident Evils, com uns Devil May Cry. Tem umas telas aqui que parecem muito dos jogos da Capcom, assim, saca? Cold. Frio. The heat. Fire. Ok, a gente vai ter que fazer uma fogueirinha aqui no meio. Ó. As mudanças de tela, bem estilo Capcom. Pedra... que faz faísca, né? Flint, eu não sei o nome. É bem Devil May Cry pra mim isso aqui, assim, ó. Ah, e olha só a sacanagem, a gente saiu nessa tela aqui, né? Se a gente vir pra cá, ó, opa! Baúzinho escondido. Um buquê seco.
potion. Acho que com isso dá pra fazer um fogo já. Tem um baú escondido por aqui. Normalmente tem uns baúzinhos escondidos por aí. Ah, é isso. Então, eu tive essa sensação de que essas telas eram bem Resident Evil, bem Devil May Cry, assim, essas transiçõezinhas ali. Posso estar viajando demais, mas é a sensação que eu senti com aquelas transições, né? Aquela aproximação na hora que você chega perto da fogueirinha ali, tudo, as mudanças de tela, eu achei semelhante. Que isso, Antônio? I need food. É claro que ele vai estar com fome também, né? What do you want? Opa. It was a bad call. Your team lost because of you. You came to say that? It's been 10 years. I thought you'd be crying. Who? Me? You cried. Ah, não, fazem 10 anos que o pai dele sumiu. Então, o Auron apareceu ali e falou que foi um erro a decisão que ele tomou, que o time dele perdeu porque ele é um líder ruim. E já fazem 10 anos, eu achei que você ia estar chorando quando eu chegasse. Se confundi, foi mal. Comprou um cigarro de vez, é, o Jack saiu pra comprar um cigarro e... Don't go out on me! Nah! Just hold on! I'll get more wood! Ele vai pegar mais madeira porque tá apagando. Opa! Cara, isso é muito PlayStation 2, velho. Essa estética é muito PlayStation 2. Eu adoro isso. Give me a break! Nossa, eu começo a batalha ferrado já. Vamos usar um high potion já. É, eu poderia ter parado no save e ter me curado, né? Mas não. Olha como é rápido. Pá. Pá. Fala, Nostal. Como é que você tá, maninho? Tudo na paz? Como é que você tá, mano? Tudo tranquilinho? Terminando essa batalha aqui, eu vou anunciar pra vocês a live de comemoração. Vou mostrar o que, que vai ser sorteado na live de comemoração. Fechou, galera? Aproveitar que a gente tá com bastante gente já... conversar aí sobre isso. Acho que dá pra baixar mais um pouquinho o volume do game, né? Você tá do meu lado? Que bom! Então, essa personagem chega com essa roupa estranha e ela pode usar granadas. Spoiler, será um PC Gamer da Xuxa? Pô, eu queria, hein? Queria, Mads, que fosse um PC Gamer da Xuxa. Não lembro se aqui dá pra ficar farmando granada eternamente, velho. Eu acho que dá.
Cacete, como eu odeio o Tidus. Você não tá sozinho nessa, Shant. Você não tá sozinho nessa, mano. Mas sabe que eu já odiei ele mais antigamente. E hoje em dia eu entendo o personagem um pouquinho melhor. Não quer dizer que eu goste. Mas eu entendo o personagem um pouquinho melhor. Que roupa é aquela da moça? Exatamente. Exatamente. Enquanto não aparecer Nothing to Steal, dá pra ir roubando coisa. Enquanto aparece Couldn't Steal Anything, quer dizer que ainda tem coisa pra roubar. Deixa eu ver aqui. Mas ele é gente boa, ele é gente boa. A gente não é obrigado a gostar de todo mundo só porque as pessoas são gente boa, cara. Tá louco, mano. Foda. A definição de gente boa pra algumas pessoas é diferente do que pra outras. Isso a gente tem que concordar. Porque esse Final Fantasy non grinds, ele se torna extremamente difícil. Ray, ele é fácil, saca? Até você chegar na batalha final. Você chegou na batalha final, aí ele é difícil. O último boss, ele é um divisor de águas, assim, do jogo. E... fudido. Fudido. Até tava falando com o Antônio, foi o que aconteceu com ele. Ele foi, seguiu o jogo, chegou na batalha final. Teve que voltar a grindar e farmar pra poder dar conta. Porque senão, realmente, cara, o Final Boss, principalmente dessa versão aqui, mano, é ridículo de difícil. Feliz aniversário de canal! Ai, que delícia! Fala, Cirolinha, como é que você tá, meu totoso? Tudo na paz? Galera, quem não segue o Cirolinha, por gentileza, façam isso imediatamente. Sigam este belo rapaz tiltante. Jeff Lino, meu delícia. Ai, que delícia! São seus olhos, Cirolinha. Da Dungeon Secreta e a última Dungeon eu achei extremamente difíceis quando joguei na época. Você jogou qual versão, Gray? Você jogou a HD Remaster já ou era a original do Play 2? Eu ia que você falar disso. Tu chama de peso, risgo e milp. Nada a ver, mano, nada a ver. Na época foi original, cara, eu achei o original mais fácil que a HD Remaster. Mas assim, as dungeons... Opa. Sempre tem que comemorar a primeira vez que escutou essa música, em algum Final Fantasy. Na primeira vez que eu joguei, as dungeons foram difíceis, mas os bosses foram mais tranquilos. No HD Remaster eu achei o contrário, as dungeons foram mais de boa, acho que eu já tava mais malandro, só que os bosses... Penei, velho. Penei, assim, que olha... Só depois peguei a versão International. Tinha uma versão do 10 que começa com K-pop, né? 10-2. Cara, nem existia K-pop na época, mas é o 10-2, começa com um J-rockzinho, com um J-popzinho, assim, bem... Que na época era cringe, todo mundo, né, com seus preconceitos e tudo mais na época, destilava um preconceito desgraçado. Eu não gosto daquelas sininhas, mas não tenho um problema, porque o sistema de batalha dele, cara, é totoso demais. A história dele eu não sei se é boa, cara. A história eu não sei, mas o sistema de batalha dele é boa. Ah, os caras são russos. Irisa,
tell me a Drakisha tale. Isso é um bagulho legal desse jogo. É, eles falam um outro idioma, que é o Albed. Você encontra... É, Albed Dictionary, o dicionário deles, você vai achando de letra em letra. E você vai mudando de letra em letra no que eles falam. Então, pelo jogo inteiro, você vai juntando essas letras e você monta o dicionário. No fim, você entende tudo que eles falam se você recupera tudo. Se você quiser entender desde o início do jogo tudo que eles falam, você pode transferir o teu dicionário Albed de um save pro outro. Então, um save que você tá lá no fim do game, com o dicionário completo, você pode mandar pra outro no começo do jogo pra você rever tudo que eles falam durante o jogo inteiro. É porque eu não manjava, sabe? Não tinha paciência pra grind. É tipo o alfabeto um não, é tipo o alfabeto um não aí, ó. Mais uma... possível... referência. Cara, eu tinha paciência, mas eu não sabia grindar. E no original é mais definido cada personagem, né? No International, aí que você vai... Você pode mesclar as grids, assim, é mais da hora. Isso eu acho muito engraçado. I said I don't understand. Akumala! Fed! He said you can stay if you make yourself useful. Eu posso ficar se eu for útil. Ela entende a gente, fala a nossa língua. All right, I'll work. É, esses inimigos parecem personagens de Borderlands. Parecem demais, velho. Demais. Opa, olha aqui, o primeiro pedaço. Y deles é igual ao nosso A. Vamos salvar. Parecem demais Borderlands. Verdade, Nostal. Eu não tinha... Eu sabia que era familiar de alguma forma pra mim, mas eu não tinha certeza de onde. Vamos lá. Eu vou trocar aqui rapidinho a tela, porque eu vou conversar com vocês sobre a live de comemoração. Hoje a gente tá fazendo um ano de canal, mas não é hoje que a gente tá comemorando em si. Se liguem nessa transição. Ahá! Massa demais. Massa demais essa transição feita pelo Xandola. Brabo demais. Pica demais, né? Então, galera, o negócio é o seguinte. A nossa live de comemoração vai ser no dia 17 de dezembro. Tô pensando em começar ela ali por umas 2:30 da tarde, 3 horas. Ela é uma live que ela não vai ter uma duração pré-definida. Tipo, eu não vou sentar e jogar... vou ficar aqui tantas horas. Eu pensei em marcar uma live de 24 horas. Porém, no dia 28 é a final. E se o Brasil cair na final, todo mundo vai querer dar um tempo pra descansar antes de ver a final da Copa e tudo. É, fazer outras coisas. E aí, já na semana seguinte já é Natal, enfim. Começa aquela correria de fim de ano. Mas é uma live que não tem hora pra acabar. É até a hora que eu falar assim, cansei. É isso, foi massa e dali. Mas ela tem uma programaçãozinha, então a gente vai jogar Final Fantasy X até a gente chegar na risada do Tidus, pelo menos. A gente tem que chegar na risada pra todo mundo spamar. Eu aumentei o preço de propósito agora pra vocês acumularem mais pontos e a gente chegar lá nessa risada, e eu vou diminuir demais esse preço. Pra gente spamar, spamar junto com o Tidus a risada. A gente vai jogar Pokémon, o que der na telha, o que a gente quiser jogar. Se tiver algum multiplayer pra jogar com vocês, a gente pode jogar multiplayer todo mundo junto. Vai ser uma live assim pra comemorar mesmo, pra gente sentar, trocar uma ideia. E é isso. Fala, Kevin, como é que você tá, meu querido? Bem-vindo, bem-vindo. E a gente vai ter alguns sorteios. Feliz aniversário, brigadão, mano, brigadão. Eu não estaria aqui fazendo esse um ano de canal se não fosse vocês. Na moralzinha, cara, na moralzinha. E eu tenho que agradecer a todo mundo que tá aí. De verdade, todo mundo que tá aí. Como é que vai rolar o sorteio? Eu vou sortear alguns itens pra galera que for de sub. Quem tiver com o sub ativo no dia 17 vai participar do sorteio.
No último sorteio que eu fiz diferente. Todo mundo que tinha sub podia participar. Inclusive quem tinha ganho sub de presente. Dessa vez eu vou mudar. Quem der sub de presente ganha mais chances. Vai ganhar o nome mais vezes na roleta. Meu amigo... Kevin, brigadão, mano. Brigadão. Aí, ó, o Kevin já tá fazendo dele. O Kevin já ganhou o nome dele 5 vezes. 6 com a inscrição dele, né? Fala, Mecatorto, como é que você tá, maninho? Tudo na paz? Aí a pessoa fala assim, pô, mas eu ganhei o sub de presente. Como é que eu vou fazer pra eu participar? Eu quero só colocar meu nome. Dá um sub de presente aleatório, saca? Dá um sub de presente que você pode participar. Inclusive, deixa eu já anotar, né, esses subs que o Kevin deu aí pra eu não me perder depois, né? Agora pra sorteio. Participar do sorteio? Ainda não. O Kevin ganhou 6, né? Tem o do Kevin e mais 6 que ele fez. Então aqui, sorteios. Deixa eu abrir pra vocês verem. Deixa eu pôr mais aqui em cima. Então vamos lá, o Kevin já fez o dele. Hikirashi vai ter 6 pelo sub dele. Aí ele deu um pro Hyugo, pro Dead. Pro Ogrilo, pro Tovicão e pro Nostal. Então é o do Kevin, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, aí como eu tava falando, ah, mas Jeff, eu acabei de ganhar um de presente, como é que eu faço? Você dá um sub de presente pra alguém aleatório, saca? Aí você ganha teu nome. Quanto mais subs vocês derem, mais vocês podem... Mais o seu nome vai aparecer na roleta, você tem mais chance de ganhar. Agora! Falasque! Qual item que vai ser o sorteado nesse dia? Tá esquecendo de mim? Não tô esquecendo não, eu vou anotar depois. O Kevin deu o sub agora, então até o dia 17 tá garantido. Eu vou chegar no dia 17 e vou conferir quem vai estar lá. A decisão seria a minha? Vamos lá. A gente tem 2 itens pra sortear. Um deles vai ser no dia 17. Deixar na roleta? Boa, boa. Eu vou mostrar os 2 itens que a gente vai sortear, então. Os itens que estão vindo para sorteio, galera, eles estão vindo... lá da loja Game Now. Então, eu vou deixar o link deles aqui pra vocês. Tem o cupom pra vocês comprarem lá.
do nosso canal. Se vocês tiverem interesse em comprar alguma coisa lá, dê uma olhadinha, a loja é do caralho. Muita coisa veio deles de presente aqui pro canal. Mouse, teclado, meu Funko Pop do Pikachu, a minha folhinha de maconha que vocês falam, que é a Nanoleaf. Esse microfone, que é o Solocast da HyperX. Então tem muita parada massa lá. E a loja, tipo, ajuda demais o canal. Então favoritem, quando vocês precisarem comprar alguma coisa de PC, deixem um site favoritado e deem uma pesquisada lá. Tem aba de promoção, massa demais, sério. E eles mandaram esses itens aqui pra gente sortear. Primeiro item é o Funko Pop da Ponyta, mano. Este Funko Pop da Ponyta. E é o que tá comigo que vai pra vocês, hein? É o que tá na minha mão que vai ser sorteado, que vai pra alguém aí. Então, esse Funko Pop lindão da Ponyta. Lindão. E também vai ter este kit mouse e teclado da DPK, é isso? Da DPK. Teclado mecânico e mouse com iluminação de LED. Tá aqui, ó. Fechadinho na caixa. DPX. DPX. Obrigado, Palaski. Mano, é massa demais. Ele é todo LED, ele acende tudo. É incrível. Na moralzinha, galera, é sensacional. Tá aqui na minha mão pra eu mandar pra vocês. Então são esses os itens. Kit Gamer, Kit Gamer. No dia 17 eu vou sortear um deles. E o outro item vai ficar... É teclado mecânico, hein? Teclado mecânico. Fudido. O segundo item eu vou sortear em janeiro. Então, por favor, galera, entrem no site, deixem ele favoritado aí da loja. E sempre que vocês precisarem comprar alguma coisa de PC, gamer, qualquer coisinha assim, deem uma olhadinha lá nas promoções. Usem o meu cupom de FAMON tudo junto, que vocês ganham um descontinho. E a loja sabe de onde veio a compra, então ajuda todo mundo. Vamos lá? Vamos fazer o sorteio, então? Então nós vamos ter aqui Kit Gamer e a Ponyta. Ok, ele roda normalzinho, bonitinho. Ok, agora deixa eu pôr na tela pra gente sortear. Pode colocar o teu uma vez, dar os subs de coração pro pessoal. Eu posso pôr o nome deles, então? Pro sorteio? Vocês podem escolher também. Vocês podem dar os subs de presente pra galera e falar. Em vez de colocar meu nome várias vezes, deixa eu dar galera. Parabéns pelo ano de canal, fala de su. Brigadão, maninho, brigadão. Fechou, então. Fechou, mano. Boa, Kevin. Vamos lá, galera, que vocês ganharam o sub de presente do Kevin. Agradeçam ele porque vocês estão dentro do sorteio agora. Vamos lá. Deixa eu mudar a tela aqui. Sorteio. Não vai rolar agora não, Dessu. Deixa eu mostrar pra você o que vai rolar de sorteio. Vai ter o sorteio dessa Ponyta Funko Pop. Lindíssima. E vai ter também esse kit gamer da DPX, da DPX. Que é um teclado mecânico. Deixa eu mostrar esse bonitinho aqui. E um mouse gamer. Com RGB, os caralho tudo. Deixa eu abrir aqui. Tá aqui bonitinho, lacrado. Veio direto da loja aqui.
pra eu mostrar pra vocês. Dá uma exclamação loja aí, por gentileza. Ah, aí ó, o Falasque mandou o link deles na loja pra vocês darem uma olhada. Entrem aí no link, eu posso mostrar aqui na tela. Vou mostrar na tela pra vocês, peraí. Melhor do que ser... Melhor, né? Posso mostrar aqui na tela. Deixa eu abrir aqui. Deixa só eu mudar aqui rapidinho. Jogar isso pra cá. Aí, agora sim. Deixa eu mostrar lá no site, então, pra galera, ó. É esse aqui o kit que vai rolar. Deixa eu ver, tá aparecendo bem aí? Tá aparecendo aí. Nice. Esse é o mouse e teclado que vai rolar na promoção. Com LEDzinho embaixo, bonito demais. Olha só, cara, que do caralho. Inclusive, eu vou encomendar um pra mim depois. Ó, o mouse, design do mouse, bonitão demais. Cara, vocês vão... quem ganhar vai economizar aí, ó, 160 conto, velho. Né? Aqui com características gerais. Então, mano, por favor, entrem no site aí da loja, exclamação loja, favoritem. Tem aqui as promoções, quando vocês quiserem dar uma olhadinha nas promoções. Sempre estão atualizando com várias coisas da hora aqui. E usem o cupom JeffAmon com tudo maiúsculo. Agora, a gente vai sortear o que, que vai ser sorteado no dia... Opa, tem a Pônita também? Vamos mostrar a Pônita também. Olha aqui, ó. Coisa fofa. Funko Pop brabíssimo, brabíssimo. E tem vários outros, né, também aqui. Vocês podem dar uma olhada, se vocês tiverem vontade, entrem. Deem uma fuçada lá nas coisas que vocês se interessarem. Salvem! E é isso, já passei essa mensagem pra vocês. Vamos lá, então. Vamos sortear dia 17. O que, que vai rolar? Vai rolar o Kit Gamer ou a Pônita? Todo mundo pronto? Posso começar? Posso começar? Vou começar, hein? Cablau! Aê! O mouse e o teclado vão ser sorteados no dia 17, então, galera. Nice demais, nice demais. Então, dia 17, nós vamos sortear pra galera dos subs aí esse mouse e teclado Kit Gamer da DeepX, brabíssimo. Fazer uma aposta já foi, tá com delay. Então, galera, quem quiser participar, dá um subzinho. E... se você quiser aumentar suas chances, dá sub de presente. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Se você quiser participar, ter mais chances de ganhar, dá subzinho de presente. Sou meio leigo, qual a diferença do mecânico pro normal? Cara, o teclado mecânico é uma delícia de digitar. Você não faz ideia. Ele abraça teus dedos, assim, ele é... Eu não consigo descrever, cara. Eu não consigo descrever, você teria que, tipo, pegar um na mão pra digitar. Ele não é duro igual esses teclados, assim. Ele... você sente você usar o bagulho. É muito massa, é muito massa. Olha lá, o Falasque manja melhor, né? O tempo de resposta e o sentimento tátil que o mecânico oferece. Além de ser gostoso, você aumenta sua performance em jogos.
E é isso. Dia 17 de dezembro, às 15 horas, eu vou começar a live. O sorteio pode acontecer que horas, será? Que horas vocês gostariam assim que rolasse mais o sorteio? Tô pensando em fazer o sorteio ali por umas 5h30, 6 horas da tarde. Pode ser. Faz tec-tec gostoso. Faz aquela sugestão que eu falei, Jeff. A 6 fica legal? Boa, Kevin. Me manda no WhatsApp de volta. Ah, é. Eu tenho exclamação sorteio. Uhum. Que apareça na tela. Boa. Eu acho que não tem nada aparecendo no exclamação sorteio atualmente, né? Eu precisava só falar pra vocês isso tudo que ia rolar. É, eu desativei ele. Então eu vou recolocar ele com as informações que a galera precisa. Então, a partir da live de sexta-feira já vai estar bonitinho um sorteio aparecendo em algum canto e tudo mais. Agora já dá pra escrever que vai rolar um sorteio de teclado mecânico. Exato, exato. Eu posso fazer isto lá já. É bem rapidinho de fazer, né? Já tá aqui na minha tela. Streaming do chatbot, chat commands. Aqui, sorteio, a gente reativa. Dia 17 de dezembro, às 18 horas, sorteio do kit. Testa aí. Tem um exclamação sorteio pra gente ver. Nice. Fechou. Deixa eu só colocar que é para os subs, né? Vamos ver. Aí, boa. Agora sim, bonito. A gente vai colocar uma descrição de sorteio em algum lugar bem bonitinho. Deixa eu mudar de tela aqui, ó. Esse duvido é muito bom. E essa transição, cara, essa transição. Aonde aqui na tela de jogo pode ficar? Será que lá onde tá o último donation? Boa.
Tá meio feio por enquanto, mas só até eu fazer um design bonitinho pra pôr aqui depois. Que esse aqui é o do OBS mesmo, o texto do OBS. Uhum, nice. Aqui é um lugar massa pra deixar. Boa, boa, boa. É isso então, galera. Dia 17. Teremos a nossa live de comemoração de um ano de Jeff Amon Online. Deixa eu aproveitar, deixa eu voltar aqui e trocar mais uma ideia com vocês. Eu não canso de ver essa transição. Qualquer desculpa que eu tiver pra usar ela, eu vou usar. Dia 17 a gente faz a comemoração, então, de um ano que eu tô fazendo live. Eu não comecei exatamente no dia 30, foi ali por meados de novembro mesmo. E eu lembro que eu comecei a fazer porque eu queria fazer conteúdo de Final Fantasy XIV, né? Do MMO de Final Fantasy. Acabou não indo pra frente por tanto questões técnicas quanto por eu não ver um potencial num conteúdo dele da forma que eu gostaria de fazer. Eu acho que o conteúdo de Final Fantasy XIV cabe mais legal pra eu fazer no YouTube, saca? Porque eu vi que tem muito pouco conteúdo em português sobre ele, de coisas que eu queria ver sobre ele. E o que eu gostaria de fazer, eu acho que realmente caberia muito mais num YouTube da vida do que ficar fazendo live aqui na Twitch dele, sabe? Fazer guias, explicar pro pessoal como é que funciona, o que que é aquele MMO. Eu acho que é um projeto que eu quero investir no futuro. Não tenho certeza se vai pra frente, mas eu comecei por isso, né? É muito louco, eu comecei pra jogar Final Fantasy, pra atrair uma comunidade de Final Fantasy que eu senti uma falta dessa galera aqui no Brasil, né? E no fim, eu comecei a jogar Pokémon. O Pokémon trouxe muita gente. Trouxeram pessoas sensacionais aqui, né? Não só o Pokémon, o Final Fantasy também trouxe. O Final Fantasy trouxe o Eric, o Pokémon trouxe o Matt. O Nostal chegou aí por outros canais também, né? E, tipo, tô feliz que a galera curtiu. O Monk chegou aqui também no canal porque curtiu o conteúdo, curtiu a forma que a gente faz. E quando vocês me falam essas coisas, eu fico muito feliz, cara. Eu fico muito feliz. Eu vejo o potencial de verdade numa coisa que eu nunca imaginei na minha vida que eu ia ter o potencial pra fazer. De verdade, assim. Eu fico feliz mesmo com tanta coisa que aconteceu nesse um ano, nesse canal, com tanta coisa. Pô, a parceria com a loja, a parceria com a Game Now, pra mim, é algo, tipo, huge, assim, grande, grande, de verdade. Eu tenho que agradecer demais, demais. Porque a loja fez um investimento aqui no canal pra trazer essa qualidade a mais pra vocês, que vocês não fazem ideia. Eu acho que se não fosse a loja, a qualidade de som ia estar uma merda ainda. Eu usava um microfone de palco, sabe? Eu usava meu celular como webcam. Não tinha a luz de fundo, né? A luz aqui que vem de frente também. Cara, é tudo que a loja investiu aqui, saca? Pra ajudar. Então, eu sou grato de verdade, assim, de verdade, Falasc, Game Now, vocês são do caralho, mano. Obrigadão de verdade. Já te falei, eu devia fazer um unboxing de banana, seria algo da hora. Eu mataria pra ver o unboxing de banana. Vamos colocar uma meta, então, pra fazer um unboxing de banana? Eu não acredito que eu vou fazer um troço desse, mano. E vai ter que rolar a live de geladeira também, né? Vou ter que chamar o Art pra gente terminar de fazer o bagulho da geladeira. Vamos lá, vocês vão me ajudar a escolher qual vai ser a meta pra unboxing de banana. 300 seguidores? Quando a gente chegar em 300 seguidores, vai ter um unboxing de banana. Fechou? Unboxing de banana e diferença entre bananas. Boa, boa. Nossa, fechou. Nossa, mano. Banana prata, banana maçã, banana nanica. Ai, mano. 300 seguidores, hein, galera. Então,
Vamos ajudar o canal a chegar aos 300 seguidores aí pra gente fazer um unboxing de banana. Ensina a beber água também. Pô, pode ser, pode ser. Falando nisso, ó. Caralho, eu quase cuspi água na minha tela vendo a mensagem do Kevin agora. Meu amigo, a maldade, começou a maldade. Valeu, Mets. Jeff resgatou a hidratação e descontou 100 pontos. What? Como assim? What the fuck? Qual o nome da guitarra? É que você bebeu sem alguém. Ufa, que susto! Pô, mano, caralho, que susto, Fasca. Achei que eu tinha configurado alguma coisa ali que o Mads resgatou e saiu sem de todo mundo. Depende, Nostal. Você quer saber o nome da marca, do estilo dela, ou o nome que eu dei pra ela? E tem essa também, a minha guitarra tem o nome que eu dei pra ela. Deixa eu pegar ela. Pô, Kevin, esse nome não, esse nome é da minha ex, mano. Tá louco? O nome da guitarra é Astrid Charleston. Não lembra que eu comecei a fazer as lives até por causa dela? Uma época? Isso aqui, mano, isso aqui é uma Flying V. Esse formato de guitarra. É, existem alguns guitarristas que usam ela. Tipo o Randy Rhoads, do Ozzy Osbourne, o Dave Mustaine, do Megadeth. A marca dela é... Strindberg. Minha câmera tá ao contrário, né? Deixa eu arrumar isso. Aí. Agora vocês vão poder ver. É uma Strindberg, é uma cópia da Jackson. A Jackson é uma marca fodida. Eu não sabia que era. Relaxa, mano. Relaxa. Já toquei muito nessa guita. Não na sua, mas numa igual. Ô, louco, vai que é minha. Vai que você tocou na do cara que eu comprei. É... E o nome que eu dei pra essa guitarra é Stinson. Por causa do Barney Stinson, do How I Met Your Mother. Porque é uma Strindberg, né? É uma Strindberg e é uma guitarra bonita que chama atenção pra pegar geral, saca? Então, nada mais disso que ela se chame Stinson. De Barney Stinson, do How I Met Your Mother. É tipo Samsung, Jackson e iPhone igual Strindberg. Mais ou menos. Mais ou menos. Uma preta, cara... Você não tocava com o André, por acaso, né? Não era a guitarra do André. Só que falta. Ah, tá. Porque eu toquei anos também com um brother meu, que o nome dele é André, e ele tem uma Strindberg dessa preta também. Pra pegar geral, Matt. Só imagina sair tocando com um troço desse aqui, bonitão, assim, por aí. Mentira, roqueiro não sai pra pegar ninguém, não. Roqueiro só chama atenção de homem, de outros roqueiros. E pros outros roqueiros ficar dando rage em você, tá? É isso que é o mundo do rock and roll, heavy metal, tocando por aí. Final Fantasy ficou totalmente de lado, né? Deixa o Final Fantasy de lado. Tá massa a conversa.
A minha atual é uma Ibanez Art100DX, milagrosamente uma Les Paul Ibanez. Cara, eu não conheço essa. Eu não conheço. Deixa eu dar um Google aqui. Caraca, velho, bonitona. Bonitona demais, velho. Esse... Eu não sou fã de Les Paul. Eu não sou fã de Les Paul, saca? Mas essa aqui, velho... Porra! É um modelo preto. Sensacional, sensacional, cara. Eu nunca fui fã de Les Paul. Eu sempre achei que é uma guitarra pra tocar Beatles. Guitarra de rockabilly. Ah, não. Um follow. Ué, isso você tá falando porque você é fã de Beatles ou porque você não é fã de Beatles? Calma lá. Vamos conversar antes de você dar esse um follow aí. Nunca segurei uma guitarra. Quando menor, minha família queria que eu estudasse violino. Nice, cara, violino é bravo demais. Violino é muito difícil. O segundo, pera aí. Eu falei que... Eu confundi agora. O primeiro era que você era fã ou não fã. Lover or hater? Cara, violino é brabo. Violino é muito mais difícil que guitarra, violão. Muito mais. Mas eu acho incrível também. Incrível. Sensacional. Hater, né? Xandola, certeza que não curte Beatles. Eu não gosto de Beatles aí, ó. Ah, mas, cara, tem muita gente que toca metal com Les Paul. Muita gente que toca metal com Les Paul. Eu só não lembro ninguém. Eu vejo o Les Paul, eu penso no Paul McCartney, eu penso nos rock mais sussão da vida, assim, saca? Tem eu. O Zakk Wylde, ele tem uma Les Paul com a Bullseye. Responsa, Zakk Wylde é brabíssimo. Chance Curt Fresno. Chance é da pisadinha. Ai, ai, eu sou uma vergonha, mas não conheço muito Fresno. Uma vergonha nada, você é um totoso, isso sim. Isso que você é. Fazer uma banda de pesadinha de metal, Chance? Vamos lá, a gente pode ir conversando enquanto a gente joga aqui. Eu acho. Nome da banda, Usque de Liça. Cara, parece muito russo o que eles falam. Ah, o tutorial de Sphergrid. Já mostro ela certinho. Você deixa passar esse tutorial. Basicamente, você vai ganhando níveis e com os níveis você consegue ir andando pra frente. Só que, ao contrário do Path of Exile, você pode andar e não ativar o node que você quer. Saca? Você precisa ganhar as esferas do dragão. Umas esferinhas de status... E elas vão liberar que você possa usar o node com status ou com a habilidade que você quer. Então esse é o sistema de evolução aqui, ó. Power Sphere, Mana Sphere, cada um vai ativar um tipo de node diferente, de nódulo diferente ali. Olha, vai usar uma de habilidade pra aprender a habilidade Tier. Que vai aumentar, a habilidade Tier aumenta status, alguma coisa assim. E é assim que você anda na grid. Agora eu vou mostrar pra vocês o tamanho da grid. Não, você pode ver todos os status por aqui, beleza.
Samsung Note 4. Ó. Olha o tamanho. Ele deu uma visão por cima só da grid. Esse é o tamanho da grid. Que... pra platinar o jogo, você tem que andar por ela inteira com todos os personagens. É sobre isso. Você fica opesaço se você fizer isso. E é bem no estilo do Path of Exile. Que habilidade que tem aqui? Tier, vamos aprender. E aqui é um node de mais uma defesa. Eu quero descer pra cá porque aqui tem um Lancet. Eu não lembro pra que eu usava Lancet, mas eu vou pra lá pra aprender Lancet. E ó, eu posso escolher o caminho que eu vou. Dark Attack. Quando eu ataco usando o Dark Attack, eu diminuo a chance do inimigo me ver, deixo ele cego. Saca? Tem... e eu posso escolher o caminho que eu quero seguir aqui. Saca? E por aí vai. A próxima habilidade aqui, Extract Power. Haste. Muito bom Haste. Extract Speed. Full Break não dá pra pegar ainda. E Power Break. Então, aqui em volta do Tidus, ficam muitas habilidades bem interessantes. E na grid do International, que é essa que eu tô usando, ela é bem mais balanceada, que todo mundo começa no meio e você pode espalhar eles. Ou você pode fazer todo mundo fazer um caminho semelhante pra montar a build que você quer. Já na grid original do Play 2, cada personagem começava num canto da borda do tabuleiro, e aí eles iam se encontrando no meio. Isso seccionava mais cada personagem, era bem definido certinho, habilidades e status. Aqui não, eu posso, tipo, montar eles da forma que eu quiser. Isso me agrada muito mais. Mas você costuma dar que ataque... Nossa, Kevin. Três potion. We found some ancient ruins right beneath us. It's not active now, but there should still be some power left. We're gonna go down there and activate it. And then we should be able to salvage the big prize. Mm-hmm. Okay, let's get to work. Roger. Esse jogo tá completando 20 anos, Kevin. Então eles acharam umas ruínas no fundo desse local que eles vão chegar no fundo pra ativar ela pra pegar um pouco de energia. A versão original, né? A versão original de Play 2 é de 2004, eu acho, coisa assim. Aí... opa, batalha aleatória. O tema de batalha desse jogo é muito bom, até você ficar ouvindo ele direto. Nunca seria o tema do Final Fantasy IX. Concordo. Mas eu acho que a música de batalha do 9 enjoa mais rápido, cara. Ela empolga mais, tipo, você começa ela muito massa, mas conforme você vai grindando no 9, que precisa de bastante grind, meu Deus, chega uma hora que você fica de saco cheio daquele tema. Meu tema de batalha favorito é o do 8. Aí vocês vão ter que concordar comigo que pelo menos a trilha sonora do 8 é algo, tipo, muito, muito foda. Se bem que a música de batalha do 7 também é muito boa. O Final Fantasy X é do começo do Play 2. Bem do começo mesmo, cara. Ele foi um dos primeiros jogos a serem lançados. A Square nem tinha se fundido com a Enix na época. Era Squaresoft.
E aí, Game Freak, Pokémon Company? O jogo de 20 anos atrás já tinha a voz nas cutscenes principais. Pra ajudar a aliviar na quantidade de texto. E aí? Dona Game Freak. Alô, Game Freak! Tá 20 aninhos atrasada. Mas eles estão começando a experimentar agora, né? Foram dois jogos que eles lançaram com uma densidade muito alta de texto. Eu acho que, como eles estão experimentando, muito é uma possibilidade que logo eles invistam nisso. Pode ser, pode ser. Mas é assim que normalmente as empresas se comportam, né? Não sei, é Game Freak. Nossa, o maluco sai socando o PC até funcionar. Detalhe importante, a personagem que tá com ele ali, ela tá usando um respirador pra estar embaixo d'água, o Tidus não usa. Os jogadores de Blitzball, eles têm um treinamento específico que ajuda eles a respirar embaixo d'água. Então, sempre que for pra debaixo d'água, ou vai ter que ser algum personagem que joga Blitzball, ou que tenha o equipamento pra isso. Pareceu meu tio quando a TV de tubo pifa, saindo do tapa até pegar de novo. É uma burocracia pra mexer em qualquer coisa na franquia Core de Pokémon. Exato. A história Core do Tidus, cara. Ah, é, você não tava aqui, né, Kevin? O que que rolou? Ele é um jogador de Blitzball, que é um futebol bizarro embaixo d'água de Final Fantasy. O pai do Tidus, o Jacked, ele era o maior jogador de Blitzball há 10 anos atrás. E há 10 anos atrás, o pai do Tidus sumiu, ele desapareceu. E isso impactou muito, porque o cara era um campeão, era muito foda, era um atleta muito fodido. E durante esses 10 anos, o Tidus ele foi crescendo e ele se tornou o melhor jogador de Blitzball. E quando tava rolando a Copa de comemoração ao Jacked, ao pai do Tidus, o time do Tidus estava na frente, ele ia vencer. Na partida final, aparece uma criatura na cidade dele chamada Sin. É uma cidade totalmente desenvolvida, tecnologicamente foda. Tipo, uma cidade de boa, sem treta, sem inimigo, sem nada. O Polo Aquático, o Jeff pai do Tidus. O que que acontece? Durante a partida, uma criatura ataca a cidade, uma criatura chamada Sin, de pecado. Que eles não sabiam o que que era, então ele chega devastando a cidade. No meio da partida, então começa a cidade a ser destruída no meio da partida, o Tidus perdido, e ele encontra o Auron, que é um cara mais velho, que é meio que um tutor dele. E ele fala, vem comigo. Aí eles vão fugindo da cidade. E o Auron entrega uma espada pro Tidus. E fala, isso aqui é um presente do teu pai. Ele fica, como assim presente do meu pai? Meu pai, uma espada? Da onde? Que what the fuck? Meu pai joga Blitzball, sabe? É um atleta, de espada, né? Mas enfim. Pega a espada, eles vão matando os bichos no caminho. E eles chegam no Sin. Quando eles chegam no Sin, o Auron olha pra cima e pergunta, você tem certeza disso? Beleza. E ele puxa o Tidus e o Tidus vem parar nesse mundo. Então o Tidus, ele é um adolescente, né? Ele é um pré-adolescente... Não, ele já é um pré-adulto, assim, né? Ele tem 18 anos, eu acho. Ele é esse atleta desse esporte. E quando ele tava rolando a treta do campeonato em comemoração ao sumiço, né? Em homenagem ao pai dele, apareceu essa criatura que destruiu a cidade. E agora a gente apareceu nesse lugar aqui que tá todo mundo fudido com um monte de coisa fudida, saca? Então, a gente é um... O Tidus, ele é um personagem que tá perdido num mundo que ele não conhece. E a gente vai descobrir esse mundo com ele. Tem muito mais treta. Ele é esse personagem meio babaca, ele é um líder de time meio ruim. Ele é aquele atleta, sabe? Típico atleta. Então, muita gente não gosta do Tidus por isso, porque ele tem esse perfil desse líder de time, saca? Só que isso vai sendo desenvolvido daqui pra frente. E era uma cidade tecnológica, tal da Xanarkand, né? Xanarkand é o nome da cidade dele e do pai dele.
E aí ele tem um ódio do pai dele. E ele não gosta do pai dele. Por algum motivo. Principalmente porque o pai dele sumiu, sabe? O pai dele é meio que... vazou. Não, eu não vou contar. Eu só tô contando o que já tem até aqui. A história dele vai se desenvolvendo com o tempo mesmo. Ele não começa fodão. Ele começa um bosta. Um lixo mesmo. Foi comprar cigarro. O Jack foi comprar cigarro. E de repente ele tá aqui nesse mundo com um monte de criatura, né? Tendo que batalhar, essa galera sequestrando ele. Pô, já tenho 15 granadas, dá pra ficar usando já. Tidus é protagonista de anime shounen. Exato, exato. É aquele típico do Jornada do Herói, saca? Trigger Commands. Eu aperto pro lado pra... fazer alguma coisa. Pra esperar? Então a gente espera. Dá pra atacar a granada pro outro lado. Nice. Usa a granada, o Tidus agora tem um overdrive, pra gente dar um daninho melhor nele. Eu sou muito ruim nisso. Eu sou muito ruim nisso. Eu sou péssimo nisso. E só piora com o tempo. Opa, eu esqueci de silenciar o Zapperson. Aí, silenciado. Mas ainda assim, Tidus é ainda mais simpático que o Van do Final Fantasy XII. Com toda certeza, nossa. O protagonista do Final Fantasy XII, ele tem um problema. Que... ele não tem motivo pra estar lá, saca? Tipo, na verdade, ele até tem motivo pra estar lá, mas... ele não tem o mesmo carisma que o Tidus. Ele não tem o mesmo desenvolvimento que o Tidus. Chega uma hora que o personagem principal do XII simplesmente tá lá por estar. Isso é bem triste. Mas concordo plenamente. O Van... nossa, mano. Protagonista do 12. Ele tá lá só pra observar o que tá acontecendo mesmo. É mais perdido que eu na faculdade. Você curtiu o meu storytelling, Mats? Opa, overkill. Esse Van é tão ruim por quê? Porque ele não tem carisma. Ele não tem carisma. Ele tá dentro de um dos melhores Final Fantasies, um dos melhores cenários, mas ele não tem carisma e nem objetivo, sabe? Ele é um personagem que tá ali e de repente ele fica meio que esquecido na história. Começa a desenvolver a galera em volta dele e tudo, mas ele em si fica tipo... ali, por tá, sabe? O que que tem aqui? É pra eu vir pra cá? Não. Ah, é pra eu vir pra cá. Ok. É simplesmente isso. Ele começa a ter interessante. Ele começa como um personagem interessante e com uma motivação diferente, assim. Ele quer se tornar um pirata. Mas isso... é só isso, entendeu? O protagonista deveria ser Balfour e a Fran. Muita gente acha isso, e eu concordo em boa parte. Mas o verdadeiro protagonista do Final Fantasy XII é a Ashe. Só que a própria Ashe não tem tanto desenvolvimento assim, né? Ó, o resto do time desceu pra cá, a gente iluminou, ativamos... olha essa trilha sonora, mano. Olha essa trilha sonora. O verdadeiro protagonista é o jogador. Às vezes essa foi a ideia da empresa, né? Então, essa outra galera bizarra com as roupas do Borderlands,
Eles estão investigando alguma coisa aqui embaixo. Que eles precisam dessa energia. A verdadeira farofa dos seus amigos que fazemos pelo caminho. Ai, mano. Ai, puta que pariu, velho. Mas Kevin, você não tá errado. Quase todo Final Fantasy tem isso como tema no fim do jogo. Quase todos usam isso de alguma forma. É, a galera do Borderlands russo. Poder da amizade. Nossa, como tem poder da amizade. Wichita? Tenho o poder de descobrir o meu amor no 8. Cara, ele descobre o amor, mas isso... Eu ia falar que não motiva, mas isso ajuda ele. Isso ajuda. O Final Fantasy 8 tem dois temas. O Squall tem dois ciclos do Squall. Tem o ciclo da liderança e o ciclo do amor. Se você parar pra pensar, Jones, você com 18 anos... Não sei você, mas eu vou falar de mim. Eu com 18 anos não era muito diferente, eu era um babaca. Que não sabia o que queria, era escroto com a galera. E... foi levando tempo pra desenvolver as coisas. O Squall é o protagonista que mais tem como você se relacionar com ele. Porque ele não é um escolhido, ele não é um super-herói. Ele não é um saca como todos os outros protagonistas. Ele é um cara que tá ali estudando. Numa academia militar, claro. Mas tudo que acontece, ele não quer necessariamente fazer parte daquilo. Tipo, ele é um cara que é jogado pra tudo isso e ele tem um conflito entre tudo isso que tá rolando. Então o desenvolvimento do Squall, pra mim, é muito mais foda que de muito personagem. Ele não é o cara que tem a mente duplicada porque o vilão duplicou minha mente, tipo Cloud. Ele não é o cara que esqueceu do passado porque ele é um clone... feito pra destruir o mundo, tipo Zidane. É, eu não vou dar spoiler do Tidus, mas ele é um escolhido também. O Squall, ele é o cara que mais dá pra gente se relacionar, principalmente quando você tá naquela idade e joga com ele. Eu ainda sou um babaca, eu também sou. O Squall, o Cypher, todo aquele cast ali, ele só tem um defeito, o Final Fantasy VIII. Agora vamos falar bem reto. Só tem um defeito para Final Fantasy VIII, que é uma cena que todo mundo dá rage, que é a cena do orfanato todo mundo. Sim, mano. Sim. Eu também não gosto, eu também acho uma merda, uma desculpinha merda pra amnésia obrigatória. Mas de resto, não dá pra reclamar do 8. O problema do 8 é que teve muita coisa que foi capada, que foi lançada em revista também. Isso é foda. Spoiler! Tidus convocado pra Copa. Melhor que o tio dos Neymar. Um dia eu faço um vídeo sobre o Final Fantasy VIII. A gente joga ele aqui de volta, a gente analisa ele em live, e aí eu faço um vídeo com tudo bonitinho explicando por que eu tenho toda essa relação com ele. É verdade, o Tidus estava com fome desde a hora que ele foi jogado pra fora da cidade dele. Hello there. Qual é seu nome? Riku. Riku. Oh, you really do understand. Já leio o chat, galera, só um minutinho. Why didn't you say so earlier? I didn't get a chance to. Everyone thought we were a fiend. We? Oh, we means you. Então ele perguntou pra ela, por que você não se comunicou tão rápido comigo antes, né?
É, por que que você não me disse seu nome e tudo dela? Porque todo o nosso grupo achou que você era uma criatura. Né, um fiend. Mas Jeff, eu só agradeço sobre o 8, eu gosto dele. Sei que tem muito problema, mas eu gosto. Ah, menos mal. Mas fã... É difícil de achar fã do 8 igual eu tô ligado. E eu sei de todos os problemas dele, de sistema de batalha e tudo mais. É, Jeff viu que o Neymar sozinho enganou metade do Qatar. Como assim, Mets? Não tô ligado disso aí não, velho. Você não reconhece que nós somos os Al-Bed? Você não odeia os Al-Beds, né? E ele fala, eu nem sei o que que são os Al-Beds. De onde você é? Aqui, ó. Aqui, galera, começa o desenvolvimento do Tidus e do que tá acontecendo. Ela pergunta, de onde você é? Ele é de Zanarkand. Olha a reação. Eu sou um blitzball player. Star player of the Zanarkand Abes. Did you hit your head or something? Você bateu a tua cabeça? You guys hit me? Oh, right. Do you remember anything before that? Vocês bateram na minha cabeça. E você se lembra de algo antes disso? So I told her everything there was to tell about Zanarkand. About life there, Blitzball, and Sin's attack. And about how Aaron and I were engulfed in this light. I just said things as they came to mind. But then I started to wonder. Did I say something funny? You were near Sin. Mm-hmm. Don't worry, you'll be better in no time. They say your head gets funny when Sin is near. Maybe you just had some kind of dream? O que rolou, então? Ele contou pra ela tudo sobre Zanarkand. Tudo que eu falei pra vocês, né? Sobre o Tido, sobre Zanarkand, aquela cidade super tecnológica, ele contou pra ela. Sobre ele ser jogador de Blitzball. E, tipo, enquanto ele tava contando, ele viu que ela tava achando estranho e ele começou, tipo, a sentir dúvida. Ele começou a sentir dúvida no que ele tava falando. Então, ela fala, ah, você tava perto do Sim, então. É, quando você chega perto do Sim, você fica confuso mesmo. Então, provavelmente, você vai melhorar logo, logo. O Close na bunda, ele tava lá no jogo do Brasil enquanto o verdadeiro tava em casa. Porra, Matt, essa foi boa, velho. Essa foi boa. You mean I'm sick? Because of Sin's toxin. A toxina do Sim deixa você doente. Não existe mais... Olha isso. Não existe mais Zanarkand. Ela foi destruída pelo Sim há 1000 anos atrás. Então ninguém joga Blitzball lá. Tá com uma cara de... Na verdade, era tudo um sonho. Então, aqui ela tá dizendo que foi destruída 1000 anos atrás. O jogo deixa entender que a gente foi jogado pro futuro. Porque o ataque do Sim em Zanarkand, quando se jogava Blitzball lá, foi há 1000 anos atrás. Que é a cena que a gente viu na abertura do jogo. But I saw Sin attack Zanarkand. You're saying that happened 1000 years ago? No way. Já aparece o Madara falando que é todo um Tsukuyomi. Saudades de um Narutinho, hein, cara. Deixa eu mover pra cá. Qual habilidade é essa? Jinx. Não faço ideia do que Jinx faz. Abilities Cheer. Aumenta a força e a defesa do grupo. Nice. E Jinx diminui a sorte dos inimigos, diminui a chance deles critarem. Me lembro do Vasco, que eu peguei um jogo duro. You said you play Blitzball? Uh-huh.
You know, you should go to Luca. Someone might know who you are, or you might find someone you recognize. Luca? Ah. Huh. Okay, leave it to me. I'll get you to Luca. Promise. You'd rather stay here? Okay, I'll go tell the others. Wait here. Então, ela pergunta. And one thing. Opa. Don't tell anyone you're from Xanarkand, okay? Yevon says it's a holy place. You might upset someone. Primeiro ela pergunta se ele odeia os Albed. Ele nem sabe o que são os Albed, então a gente já sabe que existem pessoas que odeiam os Albed. Aí ela pergunta, você jogava Blitzball? Sim. Então você tem que ir pra Luca. Lá na cidade de Luca, você pode encontrar alguém que te conhece. Some kind of holy place? Yeah, right, I thought. Since when? Nossa, não consigo nem pausar. Sin? Luca? I thought Sin just took me to a faraway place that I can go back in a day or two. But 1,000 years into the future? No way! Uhum, e ele começa a se perguntar, tipo, eu achei que o Sin só tinha me jogado pra uma cidade próxima, sabe? E não que o Sin tivesse me jogado pra 1000 anos no futuro. E ela fala, ó, vai lá pra Luca, que você pode encontrar outros jogadores de Blitzball, alguém pode te conhecer ou você reconhecer alguém. E não fala que você é de Xanarkand, porque pra Yevon, Xanarkand é um lugar sagrado. Então, tipo, fica de boa aí. Vai criando um climinha bem da hora esse Final Fantasy. Ele é bem bom de storytelling. Pelo menos o início desse Final Fantasy é melhor que o tutorial de um certo Pokémon. Não, o início desse Final Fantasy é incrível, cara. E nós somos jogados pra fora do barco. É o Sin atacando de novo. Então, tipo, eles deram todo um contexto do que tá acontecendo. O Tidus tá perdido, é tudo muito novo, é tudo muito louco. É, Xanarkand foi destruída 1000 anos atrás e você tá aqui. Porém, quem chega perto do Sin é dito que fica... Biruleibe da cabeça. Blitzball. Hey, you okay? Hey! O maluco é um golfinho, velho. O Waka, ele tem essa... esse cabelo bizarro, cara, que estraga um pouco o design dele, mas ele em si é um personagem legal, de personalidade e tudo. Yo. Hiya. You wanna try that move one more time? Finally. Things were starting to look up. Olha lá, é um golfinho mesmo, cara. You know, amateur. Who you play for? The Xanarkand Abes. Ó, oh, já falou merda de novo. What team you say again? I meant forget that. Ele começou a se sentir confortável. I got too close to Sin and my head's all foggy like. So I don't know where this place is or even where I came from. Sin's toxin got to you. Pensou rápido. You're still alive. Praise be to Yevon.
Pensou rápido, moleque Tidus. All right, back to practice. I'm Waka, coach and captain of the Besaid Orox, brother. Fala, gordinho, tudo na paz? What? You hungry? Okay, back to the village. I get you something. Então, beleza. Parou aqui na vila, se sentiu confortável com a galera treinando no Blitzburg, já soltou todo o Zanarkand, né? Aí a galera, tipo, ô, que porra é essa? Ele, não, tipo, é a toxina do sim, eu tava perto dele e eu não sei nem de onde eu vim, na real. Eu tô meio zoado. Daí, tipo, eles já entenderam, pô, você ficou perto do sim e sobreviveu, cara. Tipo, isso é um milagre, de verdade, assim. Bora lá, vamos pra cidade. E aí, praise be Yevon, eles têm essa religião a esse deus chamado Yevon. Que também é extremamente importante. Pra vocês terem noção, esse Final Fantasy é o jogo favorito do Serge Tankian, o vocalista do System of a Down. E influenciou ele em muita coisa na vida. Eu senti que eu podia confiar nesse Waka, então eu só tive que perguntar. É verdade que Zanarkand foi destruído, certo? 1000 anos atrás? Então é apenas um grande pile de rubble agora, não é? Há muito tempo atrás, havia uma monte de cidades em Spira. Big cities with machina, machines to run them. People played all same here. Waka waka. Do the work. And then, well, take a look. Sin came and destroyed the machina cities. And Zanarkand along with him. Yeah, that was about 1,000 years ago. Just like you said. If you ask me, sin's our punishment for letting things get out of hand. Mm-hmm. What gets me though is we gotta suffer. Because of what some goofballs did way back when. Of course, we must always repent for our sins. That's important. It's just that it's hard to keep at it sometimes, you know? It was just as Riku said. Waka, isso aqui é muito massa. Both be lying. Why would they? But you from the Zanarkand Aves, that was a good one, huh? Hey, I'm not saying that team never existed, yeah? But you gotta figure, a team living in luxury like that be pretty soft, eh? I appreciated the fact that Waka was trying to cheer me up. But at that time, all I could think about was everything that happened to me. All this started with Sin. Maybe if I could find Sin one more time, I could go home. For now, I'd just live life until that time came. No more worrying about where or when I was. Sure, it was hard not Inteligente. To get home. But I started to feel better already. A little better, maybe. Então o que que rolou? Ele chegou e ele falou assim, cara, esse Waka parece que eu posso confiar nele. Então eu vou perguntar. E aí ele foi lá e perguntou pro Waka, tipo, é verdade que Zanarkand foi destruída 1000 anos atrás? Pelo sim dele, sim, foi destruída. E há 1000 anos atrás as cidades usavam muita tecnologia, eles usavam muita máquina, né? Eles chamam machines, máquinas de máquina mesmo, né? E o Sin veio pra punir as pessoas pelo abuso de uso dessas tais máquinas, dessas cidades grandes, pelo estilo de vida que elas viviam. Então, ele é uma criatura que veio pra punir as pessoas que estavam vivendo uma vida, tipo, explorando tecnologicamente tudo, muito foda. Aí ele entra na parte religiosa da história. Ele acredita que o Sin realmente veio pra destruir, pra que as pessoas se arrependessem, né, dessa vida, de tudo isso que eles estavam passando. E ele acha meio bosta viver por isso, né, com essa dívida, porque alguns infelizes há 1000 anos atrás cometeram um erro, eles têm que pagar por isso. Porém, ele acha importante que as pessoas, tipo, se arrependam dos seus pecados. Adão e Eva, mano. Não parece injusto todo mundo ter que viver a vida de merda que vive porque dois imbecis lá atrás não seguiram um comando de um deus? E agora o resto da humanidade por anos tem essa dívida com eles, saca? É bem interessante você fazer esse paralelo. Parece Pathologic 2, nunca joguei Pathologic. Só que, é claro, tem muito mais do que só isso. É tipo, aqui tá começando a buildar. O desenvolvimento disso aqui lá pro fim do jogo... Mano, é incrível, é incrível.
Tapinha na bunda. What's the big idea? Qual que é a tua? Dá pra descer na água aqui? Dá. Tem algum baú, alguma coisa pra pegar? É sempre bom ficar ligado. Opa, tem batalha aqui? Ó, o Waka tá junto já. Então, olha lá, o Waka, a arma dele é a bola de Blitzball, então ele vai ter vantagens contra... Vamos ver qual o tipo de ataque dele. Ele taca a bola, então ele vai ter vantagem contra criaturas que estão à distância. Voadoras. Tem muita lógica de Pokémon aqui também. Isso sem contar a parte que começar a entrar os elementais e tudo mais na história, né? Que também isso vai contar arma com elemento e... Enfim. As criaturas com carapaça mais funda, personagem que usa lança. Ou Auron com a katana perfura, enquanto os outros não dão dano. Ah, e tão vendo? Presta atenção, quando você mata um inimigo, saem essas fireflies, né? Ó. Saem essas luzinhas dos inimigos? Tem motivo pra isso, não é só efeito de morte. A história do jogo explica por que que isso acontece. Adoro a bola do Waka, ele joga com tanta firmeza e força. Cara, apesar da zoeira da sua mensagem, Antônio, pior que eu concordo com você. Eu acho muito massa que, tipo, você sente o impacto, realmente, dele tacando. Tinha tudo pra ser um ataque bosta, mas é... Não é. Uf. É um ataque muito massa. Esse clima de tranquilidade e tudo. Ah, e ali o Tirdos, ele falou, cara, eu não sei aonde eu tô, por que que eu tô aqui, mas... Ele não... Ele reconheceu, assim, a posição em que ele tá. Isso é muito legal. Tipo, eu vou viver cada dia. Cada dia um dia. De boas. E eu vou tentar chegar no sim, porque se eu cheguei aqui a partir do sim... Se eu encontrar ele de volta, pode ser que eu volte pra casa. Então, o meu objetivo a partir de hoje é fazer de tudo pra que eu encontre o sim. E ir vivendo de boa. Nossa, vocês viram o quanto eu nado antes de aparecer uma batalha? Isso aqui que é uma taxa de encontro aleatório mais balanceada, cara. Não é a cada 3 passos uma batalha. Às vezes vem rapidinho assim. Esse jogo, ele tem um sistema pra calcular a batalha aleatória, que é o seguinte. Quanto mais tempo você passa andando, né, seguido, segurando o botão de andar, maior a chance de encontro. Se você parou e começa a andar, vai do zero. Aí vai aumentando a chance de encontrar conforme você vai andando. Então é muito difícil você dar 2, 3 passos e... De repente, pá, batalha. E no comecinho é sempre bom ter bastante batalha pra upar, né? Let me go. Got a favor to ask you. You want me on your team, right? O Waka também é muito babaca, velho. A major Blitz tournament's coming up. All the teams in Spira will be there. It's so huge, I'm sure someone there will recognize you. Then you can go back to your old team, right? It
it'll be fun. What do you say, huh? Come on, come on. Se liga na broderagem. Então o Waka pediu pro Tiros participar do time deles porque vai ter um torneio que vai rolar por toda a Espira. E era uma boa chance pro Tidus também participar desse torneio pra ele ser reconhecido por alguém. Eu pensava que Blitzball e Sin eram as únicas coisas que Spira e Zanarkand tinham em comum. Eu não estava muito longe também. Então aqui ele trata Spira como um lugar diferente de Zanarkand. Isso é onde eu nasci. Eu comecei Blitz quando eu era 5. Eu joguei os Aurochs aos 13. 10 years ago, and we never won a game. 10 anos e nunca ganharam um jogo. After last year's tournament, I quit. Time seemed right. E ele se aposentou depois do último jogo. So, after quitting, I got this new job, yeah? But every time my mind wandered, I thought about the game. 10 years without a single win will do that. My first match last year was my big chance. But something else was on my mind. I couldn't focus. Nice excuse. Hey, hey. So, you want to win the next tournament? Go out with a bang. So, what's our goal? I don't care how we do. Long as we play our best. If we give it our all, I can walk away happy. No. If I say what's our goal, you say victory. When you play in a Blitzball tournament, you play to win. Victory? You're serious? Papo desportista, né? Então, o Aka falando sobre ele ter se aposentado 10 anos atrás, aí o Tidus falando, tipo, se você nunca ganhou uma partida. It's an ancient custom. People leaving the island pray here for a safe trip. They say it works pretty good. Se você nunca ganhou uma partida em 10 anos, é óbvio que você vai meio que querer se aposentar, né, cara? Então. Aí ele pergunta: qual que é o nosso objetivo, então? Daí o Waka vem todo: não, se a gente jogar o nosso melhor, se a gente, né, jogar bem, assim, pra mim eu tô feliz. Deu tiros, não, a gente é vitória e não sei o quê. Papo de esportista, né? E aqui, o pessoal para pra rezar toda vez que eles passam da vila vindo pra cá. Vamos dar nosso melhor. Cadê as batalhas? The one from the sea. Be on guard. There are fiends on the road today. After surviving your run-in with Sin, it would be a shame if something happened now. Who are they? Luzu and Gata, Crusaders. Huh? Cruise of what? Cruise of what? What? You forgot that too? Hey, sorry. Don't worry about it. I'll help you out. Cool. In return, come tournament time, I'll make sure we take the cup. Cool. About the Crusaders? Então, apareceram esses dois caras, falaram que é pra eles tomarem cuidado, que tem muitas criaturas nas estradas. E aí o Tidus pergunta, quem que são eles? E o Waka, eles são cruzados. Daí o Tidus, cru o quê? Daí o Waka, cara, você esqueceu disso também? Então, realmente a toxina do Sin tá forte, né? Então ele vai usar isso muito pra que ele aprenda sobre o mundo de Spira. Esse é uma conveniência, tá? Que os desenvolvedores colocaram no jogo para que a gente aprenda sobre o mundo de Spira junto com o Tidus. E isso é muito legal, porque o Tidus, ele chega, ele não sabe quem são as pessoas, o que tá acontecendo. Ele não sabe de porra nenhuma sobre esse mundo, do que tá acontecendo, o porquê que tá assim. Então, eles utilizam isso para que a gente, com ele, aprenda sobre esse mundo, né? É fácil de você se relacionar, tipo, tá ali, porra, não conheço nada, eu tenho uma desculpa perfeita pra fingir, né? Pô, tava perto de um bicho lá que me deixou, tipo, com a memória zoada, vamos me ajudar aí, tipo, não lembro real quem são essas pessoas, que termos são esses, então dá um help aí. O Aka, tipo, ele
Puta, foda. Não, eu vou te ajudar então. Então o Aka, ele vai estar do lado do Shidos pra explicar sobre o mundo, pra explicar sobre tudo que tá acontecendo e por quê, né? Quem é o quê? Então a gente, junto com o Tidus, a gente vai aprendendo sobre o mundo de Spira. Isso é bem legal. O famoso Isekai. Isekai, eu não sei o que que é. You can ask them yourself. They got a lodge in a village. Uhum, então um torneio. A gente... E pra recompensar ele, a gente vai jogar Blitzball no torneio. Zekai, não sei. Take a look around first. Let's see. The Crusader's Lodge is over yonder. Luzu and Kata are usually there. Hmm. All right. Over here. Huh? What's up? You do remember the prayer, right? Deixa eu ver, famoso Isekai. Isekai, pô, o anime quando o personagem vai pra outro mundo... Ah! É tipo Bleach... É... Yu Yu Hakusho, assim... Saquei, saquei. É mais ou menos isso. Exato, é tipo um Isekai então mesmo. É, então a gente chegou aqui na vila de Beside, onde essa galera vive aqui. O Aka chega e puxa ele, ó, vem aqui. Você lembra qual que é o prayer, né? Qual que é a reza, a oração? Daí, tipo, eu não conheço nenhuma oração. Of course I'd never prayed before in my life. Not that he would know that. You must have forgot or something. Here, I'll show you. É, então a oração é uma coisa importante. Que é esse gesto todo que eles fazem. Go ahead, you try. Violãozinho gostoso. Nada mal. Okay, now go present yourself to the temple summoner. Any Blitzball player would know that prayer. It was the Blitzball sign for victory. Olha só. E aqui ele fala, qualquer jogador de Blitzball conheceria essa oração, porque isso é o símbolo de vitória que a gente fazia quando ganhava no Blitzball. Aí ele falou pra gente ir ao templo pra conhecer o Summoner, né? O Invocador. O que que é um Summoner? Vamos descobrir. Consegue repetir, Jeff? Acho que não, Antônio. Eu preciso treinar. Então vamos pro templo. E aqui, nesse exato momento, começa a desenvolver muito forte o plot principal. Mais ainda, né? It was then standing in that place. I began to realize how different this world was from my own. E foi chegando aqui que ele começou a perceber a diferença do mundo dele para esse mundo que ele tá. E detalhe, né? A gente falou, o Aka falou sobre máquinas e o Sin atacar por causa das máquinas. Se vocês se lembrarem, há pouquinho tempo atrás, quando a gente tava com os Alberts, a galera Borderlands lá, a gente tava com eles ativando máquinas. A gente tava ligando eletricidade, mexendo com várias máquinas mesmo. E logo em seguida teve o ataque do Sin. Então dá pra começar a entender por que a Rico perguntou se ele odiava os Alberts ou não. Então os Alberts estão mexendo com máquina, enquanto essa galera aqui... Tem uma religião que é contra isso. Lord Braska became High Summoner. And finally, we receive a statue for our temple. Oh, what's a High Summoner? Uhum.
10 anos, olha só, de novo, 10 anos que o Braska se tornou um High Summoner, né? Um invocador de alto nível. E fizeram essa estátua pra ele. Aí o Tidus perguntou, o que é um grande invocador? O que é um High Summoner, né? Imagina chegar numa comunidade de fanáticos e Final Fantasy não interessa. Todos sabem qual a religião mais forte? Qual, Antônio? Qual? O Gokuísmo? I got too close to Sin's toxin. Olha lá, desculpa perfeita. Todo mundo sabe que se você chegar perto do Sin, você pode perder a memória, então todo mundo acaba perdoando e... E olha só se não dá pra se relacionar com ele. É, era engraçado me ouvir usando a mesma desculpa de novo, de novo, de novo. Era engraçado, mas também era triste. Os summoners são practitioners de uma arte sagrada, sworn to protect the people of Yevon. Only a chosen few become summoners, who call forth entities of great power, the Aeons. The Aeons hear our prayers and come down to us. They are the blessing of Yevon. Então os so was that we should respect some kind of great men or something like that, I figured. Então ele falou, os invocadores são pessoas que protegem as pessoas de Yevon, né? E que eles invocam, literalmente invocam criaturas para usar o poder delas como uma bênção de Yevon para fazer o que eles têm que fazer, né? Para proteger as pessoas, e são pessoas tratadas com muito respeito no, na hierarquia religiosa deles. Tem nada nessa sala? Mesmo procurando as escrituras de Yevon, eu não encontrei a cura para a toxina do Sin. Que a bênção de Yevon guie a sua saúde, amigo. Olha só, tem tipo os 1 na 11 ali atrás, Mets. E galera. As escrituras de Yevon é muito parecido com os 1 na 11. Só que não dá pra gente traduzir, né? São hieroglifos mesmo. Dá pra roubar daqui. O plágio tá na cara. Não, de novo aqui, mas escrituras de Evon estilo 1 não. Se fosse o carioca, não ia sobrar nada. Qual o preconceito, Antônio? Qual o preconceito? Não seja assim, cara. Apenas os guardiões jurados podem se aproximar do Cloister of Trials. É como se fosse um campo de teste. Como que a gente pode traduzir Cloister of Trials? Claustro de provações. Só pra rir. Foi até essa cidade que eu joguei. Depois disso é tudo novo pra mim. Nossa, você parou bem no comecinho, então, Nostal. É, Residuro. Foi mal, não aguentei. Eu tive que soltar essa. Pray Hard, Residuro. Ore com fervor. E a toxina vai certamente... te deixar. Residuro é foda. Então beleza, era isso aqui no templo? Será que já tem uma das esferas pra pegar aqui? Eu acho que é muito cedo pra já ter e começar a desenvolver o plot do Jekt e do Auron. É, não vai estar aqui ainda. Residuro é foda. Ah, cara, traduzir as paradas de forma literal é muito massa, mano.
Ok, eu tenho que vir aqui. Eu nunca lembro qual que é a cabana que eu tenho que vir. O Waka tá aqui. Sorry, man. No time for lunch yet. Take a nap. You look pushed. Beleza, vamos dormir. O almoço não tá pronto ainda, então vamos dormir. Waka waka. You could at least go see how they are doing. We can't interfere. It's a rule. But it's been nearly. Opa. Chegou o cara ali da igreja e fala, né? Você deveria pelo menos ver como é que eles estão lidando lá. Como é que ele... O que que tá acontecendo. E o Waka, não, a gente não pode interferir. A lei é clara, a gente não pode interferir. Agora que existem ROMs em PTBR, talvez me anime pra jogar, né? Porque eu estava em japonês misturado com inglês. Nossa! Comeu hoje? Comi hoje. Tô bem, agora só preciso dormir. Não, um dia depois do sumiço do Jack, né? Ela pede pra eles irem procurando por ele. A esposa do Jack, a mãe do Tidus. A motivação da mãe dele, né? Ele fala que ele odeia o pai dele, que ele preferia que o pai dele morresse mesmo isso, mas que ninguém ia se importar. E aí ela fala, bom, se ele não voltar, você nunca vai poder dizer isso. O motivo que o Tidus odeia o pai dele é que parece que o pai dele maltratava a mãe dele. Deixava ela sozinha por causa dos jogos e tudo mais. Ele bebia muito. Saca? Cadê o Waka? Ele tá aqui, tá aqui. Is something wrong? The summoner hasn't returned from the trial. Eh? A invocadora não voltou do teste. There's a room in there called the Cloister of Trials. Beyond is where the apprentice summoner prays. If the prayer is heard, the apprentice becomes a fully fledged summoner. Remember? So someone is in there somewhere and they haven't come back out. Right, I got it. A day's already gone by. Mas RPG de fantasia é o caso de família do boqueirão. Is it particularly dangerous in there? Sometimes, yes. Why don't you go in and help? There's already guardians in there. Besides, it's forbidden. Hey, but what if something happens? What if the summoner dies? Oh, merda. The precepts must be obeyed. Like I care. Aqui o Tidus começa a ficar babaca, então o Waka explica que a Summoner entrou lá faz um dia e ainda não saiu. E no Cloister of Trials, é onde o Summoner entra pra rezar e pra que seja abençoado por Yevon, pra que ele consiga um Summon, pra que ele se torne um Summoner completo. E ele tem que fazer esse programa por toda a Espira, e aqui é o primeiro, né, da Summoner que a gente vai encontrar. Ah, e eles estão ali preocupados, né? Porque o Summoner não saiu, faz um dia inteiro que entrou. E ninguém sabe se o Summoner tá bem. Aí o Tidus pergunta, pô, e por que que você não entra lá dele não? Já entrou com... O Summoner já entrou com os guardiões dele lá. E eles não podem sair agora. E a gente não pode entrar. A gente tem que respeitar a religião, tem que respeitar os preceitos, né, da religião. Aí o Tidus só toca assim, como se eu me importasse, e vai entrar. E todo mundo toma isso como extremamente ofensivo, né? Obviamente. Maybe this wasn't such a good idea after all. Né? Talvez não tivesse sido uma boa ideia. O Cloister of Trials a gente sempre vai fazer. O Cloister of Trials é o quê? Ele é uma... É um puzzle. Que eu acho um tesão a trilha sonora desse puzzle. Religia respeitão. Óbvio que o primeiro puzzle é facinho, né? Ah,
Estilo Unknowns lá, né? Aqui tem um slot pra colocar uma esfera. Ó, a esfera tá aqui no slot. Ah... Beleza, eu só posso carregar uma esfera por vez. Ok, eu acho que aqui vai a Destruction Sphere pra abrir o caminho. Cadê? Eu tenho que pegar a esfera da porta? Sim, tenho que pegar a esfera da porta. Se eu colocar ela aqui. Ok. Opa, a Destruction Sphere aqui é pra pegar o baú. E todo o Cloister of Trials, ele vai ter um baú secreto. Que é usando a Destruction Sphere que a gente usa pra pegar. Ok, aqui não deu certo. Vai ter o um slot lá em cima, lá atrás. O primeiro é bem straightforward, né? Ele vai, tipo, vai ser um tutorialzão bem de boa pra gente... pegar tudo. Ou deveria ser, né? Eu já tô meio perdido, eu sou horrível de puzzle, já falei pra vocês. Ué. Na porta não vai ser. Oh, shit. Eu peguei daqui, né? Reizinho dos puzzles. Toca nos símbolos. Ah, ok, nice. A esfera de Bisage. Eu acho que é que vai liberar o caminho. Ok. Obsidian Sphere tá aqui. A Glyph Sphere, né? Tá ali. Fez nada aqui? Fez nada aqui. Então... vamos ver se tocar nesses símbolos aqui faz alguma diferença. Guarda os pontos, gordo, que é pra spamar quando chegar, quando eu chegar na cena que acontece isso. O que que o VIP faz? Ele dá status de VIP no chat. É isso. É uma pessoa com destaque que assiste o canal há muito tempo. Beleza, peguei o baú. É isso. Rod of Wisdom. Beleza, achei o item secreto, agora é só... Não, é no começo, Bird. Não é longe, não. Ok, Obsidian Sphere aqui não fez niente. Hidratação, opa. Porque qual que é a minha ideia?
Eu aumentei os preços pra galera dar uma economizar mesmo. Dar uma economizada mesmo. Pra quando chegar na cena em que ele ri assim. É. A galera, eu diminuo o preço absurdamente pra aí todo mundo usar. Aê! Se eu não tivesse spamado a transição do canal, eu teria 50 pontos. Foi o Mets. Não é o que falou do fim do jogo. É que vocês dois tá vermelho pra mim, foi mal. Quem é o Paulo Guedes do lado do jogo, Jeff? Eu tô concentrado aqui, por isso que eu tô meio... Mas é... Ah, aqui eu reseto o lugar do pedestal, ok. Empurra o pedestal, irmão. Aí quando a gente chegar lá na cena, gordinho, aí eu vou baixar os pontos muito, muito, muito da reseta dos tiros pra dar o spam. It's gotten into you. Hey, it's okay. Only summoners, apprentice summoners, and their guardians can enter here. Só os summoners, os invocadores, os aprendizes dos summoners e os guardiões deles podem entrar aqui. It's a tradition, very important. É uma tradição muito importante. So what about you? E você? Me? I'm a guardian. Ele é um guardian. A guardian? Summoners go on a pilgrimage to pray at every temple in Spira. Guardians protect them. The Guardian's in there now. One of them's got a short fuse, and who knows what the other's thinking. Well, now that we come this far. Então a Summoner entrou lá, tá com os dois Guardians atuais. Um dos Guardians dela atuais tem um pavio curto e o outro ninguém sabe o que que tá... Might as well go all the way. Illuminati confirmado. Daqui a pouco vai aparecer o Totoso. Ai, ai, tem furro aqui, true. What are you doing here? Didn't think we'd be able to handle it. No, it's just... Todo Final Fantasy tem a hentai girl. Tem furro. Apareceu ali. Who are you? O bichão de azul ali. Não vai aparecer? Vai. Pois é, infelizmente tem, Mets. Infelizmente tem. E a Summoner tá vindo. Aí ele. O caldo do leite. O furro foi segurar ela. Ela se tornou uma summoner. Ah, a trilha sonora realmente. É. De primeira, mano. Garnier. Man, was I surprised. And here I was thinking summoners were all old geezers. A Yuna é igual a uns streamers que vão fazendo live infinita. Aí, ó. Ué. E aqui a gente conhece a Summoner que a gente vai acompanhar durante essa história. Ei, over here.
Ó, aqui o Kimari é o furro ali. Wait till you see this. I can't see anything. Ah, ela vai fazer o tal. Olha só que da hora. Olha só que da hora. Okay. Primeiro Summon. Primeiro Summon. Nosso primeiro Pokémon. Picomon. Então ela realmente se tornou uma Summoner, ela conseguiu terminar o... I had never seen anything like it in my life. Sure, it was a little scary, but still. Nunca tinha visto nada assim antes. A strange kind of gentleness coming from it. Era assustador, mas mesmo assim ainda tinha uma... uma gentileza. Eu posso dar nome pros Picomon também aqui. Veilfar. I remember that night. We talked for the first time. I didn't know it then, but after that night, everything changed. E essa foi a primeira vez que a gente conversou. For me. E eu não sabia, mas aquela era a noite que ia mudar tudo, pra todo mundo, pra mim. Já havia evoluído. Pombo de fogo. Ele calvo. So bad, o Waka é muito filho da puta, ele queria tanto entrar no time que eu o deixei. Don't mind him if he says anything odd. Come on, say hi. Edgar. Hi, guys. So what's our goal? To do our best! Nope, we got a new goal now. Our new goal is victory! To win every match, defeat every opposing team. To bring the Crystal Cup back to our island. That's all we need to do to win. Easy, huh? É bem da hora. E aqui tem um dos memes do jogo. You heathen! Esse é o pagão. Todo mundo odeia ele porque ele. Be careful. But it was really my fault to begin with. Todo mundo tá odiando o Tidus porque ele se meteu ali no meio do. O ritual deles, né, cara? Então... a galera, é normal que eles vão odiar ele. É normal. Tidus para jogar gado. O cara cometeu uma ofensa religiosa muito alta. Yuna. I'm sorry about that. Wasn't I not supposed to... Guess I kind of overreacted. Oh, no. I was... overconfident. Heathen, né? É o que eles chamam. Eles chamam ele de pagão. I saw that Aeon thing. That's amazing. Really? Do you think I can become High Summoner? Lady Yuna, come play with me some more. So... tomorrow, then. Tomorrow? We're going on the same boat, aren't we?
Oh, really? We can talk more. Huh. Uhum. E eles vão pegar o mesmo barco. Tell me all about Xanarkand. She's cute, yeah? Ela é bonitinha, é? É ou ela não é meu tipo? Vamos soltar essa. Then we're cool. Então tamo de boa. Ufa. E se ela der em cima de mim? Não vai rolar. Stay away from the summoner. O primeiro meme do jogo. Stay away from the summoner. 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 É bom demais. Então, beleza, vamos falar com o Arca. Vamos a Mimir. Durma bem. A véia é ligeira, a véia é ligeiríssima. Olha, é um sonho que eu posso controlar. Ah, ele tá sonhando com ela. Where's that boat? Everyone will find us if it doesn't come soon. You really sure this is okay? Would you take me to Xanarkand? Hey. You said you'd go with me. Oh, hey, I thought Waka told you not to get any ideas. He did? Yeah, so you're coming with me. As duas estão pedindo pra ele ir pra Xanarkand pra mostrar pra elas. Aparece a Riku nele, dá aquela disfarçada dela. O Waka pediu pra você não ter nenhuma ideia errada aí, mano. É melhor você vir comigo. Hey, you jacked. You with a woman? You can't even catch a ball. Você com uma mulher, você nem cata uma bola. Gonna cry again. Cry, cry. That's the only thing you're good for. É por isso que ele odeia o Jack. Huh? What'd you say? You have to speak loudly. I hate you. Huh? That's the spirit. You can do it. O Jack zoava ele também, porque ele chorava muito quando era criança. I hate you! He's dead, okay? Dead. He does look a lot like Chapu. I was surprised too, the first time I saw him. But no matter what he looks like, he isn't Chapu. You shouldn't have brought him here in the first place. Yeah, but he needed our help. Excuses again? Yeah, but... That's it. No more. Enough, Waka. Então, ela falando sobre alguém que morreu e parece muito com o Tidus. E o Waka tá apegado ao Tidus por isso. Ele parece muito com esse tal de Chapu. Scary. Ela é assustadora. Who's Chapu? E quem é o Chapu? My little brother. Chapu. Looked like you. Ele era o irmão mais novo do Waka. He was with the Crusaders when they fought Sin last year. He didn't make it. I first heard on the day of the tournament. Oh, so that's why.
Por que que o Waka perdeu a primeira partida no torneio? Porque o irmão dele foi enfrentar o Sin com os cruzados. O irmão dele fazia parte dos cruzados e eles foram peitar o Sin. E foi nesse dia que o irmão dele foi de base. Revenge, then? Ele virou um Guardian pra enfrentar o Sin por vingança. I'm more worried about a stupid game now than avenging my brother. Well, after the next tournament, I'll be a Guardian full time. I know it kind of looks like I'm using you, but I'm not. Parou de jogar nos cruzados por jogar no Vasco. Ai, ai, mano. Boa, boa. You know? What I mean is... Thanks, Waka. Ó, o Tiris tem os momentos de humildade dele. Cara, os momentos de humildade. Deixa eu ver, nossa, já é 11, mano. Então, galera, por hoje é isso. Bora mudar a telinha aqui pra trocar uma ideia. Deixa eu fechar o jogo. Colocar uma musiquinha pra nós. Ah! E é isso, galera. Obrigadão a todo mundo que colou. Obrigado demais pelos subs. Foda demais, Kevin, brigadão. E se liguem, né? Até chegar o dia 17 vão ter várias lives ainda. Sexta-feira tem a próxima. A gente vai trocando ideia aí de como que a gente vai fazendo até o dia do sorteio. E ainda tem Pokémon pra fechar. Tem outras coisinhas pra gente ir fazendo até lá, né? Tem o Legend Arceus, tem o pós-game do Cristal, tem que fechar o Chrono Trigger. Então hoje eu quis jogar o Final Fantasy X pra dar esse refresh na minha cabeça, né? Lembrar que o canal começou por causa de Final Fantasy, eu vou continuar jogando Final Fantasy nele, com toda certeza, mas isso não me impede de jogar outras coisas, né? E que eu tô curtindo pra caralho, inclusive o Pokémon. Gank dos Pika Kevin. Kevin humilde. Brigadão de verdade, mano. E aí, a gente vai pra onde hoje, será? Deixa eu ver aqui. A gente tem lá o Ryugão, né? O Ryugão que a gente já foi lá várias vezes, que ele joga Pokémon. Ele tá jogando o Xenoblade hoje. Tem o Jimbo que tá jogando Elden Ring. E é isso. O que vocês querem ver? Vocês querem ver Xenoblade, Elden Ring? O que vocês estão na pira hoje? Gank dos que é pica. Ano que vem é Square to Nota, Jeff. Pô, tomara que é Square me note, cara. Tomara, de verdade. Tomara. Square e Game Freak, ai, né? Que delícia! Ai, que delícia! E aí, ou vocês querem recomendar alguém pra mandar? Também pode ser. Tem o Ryugo jogando Xenoblade, tem o Jimbão jogando Elden Ring. Vocês podem escolher outra pessoa pra mandar a gankzinha também. E aí, vocês que mandam, galera. O Gray Fox colou, mas eu não tô vendo ele on aqui, cara. Se ele tivesse on, mandava imediatamente. Vamos ver se tem alguém jogando Final Fantasy em PTBR. Nossa, tem gente jogando Final Fantasy XIV online. E não é em português. Nenhum em português.
Final Fantasy é bem nichado, né, velho? É bem nichado. Pô, faz tempo que a gente não cola no Jimbo, né, velho? Faz um tempão que a gente não cola no Jimbo. Acho que eu vou mandar pra lá, pode ser? Pois é, ele não tá mais on, cara. Senão mandava pra ele já, assim. É difícil fazer a 10/10 de notar, cara. A Square é difícil. A Square é foda. A Square nem um pouco fácil. Até o Shands às vezes tem problema de conseguir chave com eles, cara. Eles são muito grandes, mas tomando esperança, né? Esperamos que um dia Square nos note. Na hora que eu mandei, você falou do Jimbo. Bora, vamos pro Jimbola então. Deixa eu ver aqui se ele não tá terminando a live dele também. Não. Então é isso, galera. Muito, muito, muito obrigado a todo mundo que colou de verdade por tudo, por essa live sensacional. Eu curti demais fazer essa live hoje, galera. Vocês são muito foda. Foi um refresh, eu me senti bem jogando esse Final Fantasy com vocês hoje. Espero que dê mais certo jogar mais Final Fantasy desse nível, assim, mais vezes. Que a gente consiga trocar ideia e tudo mais, como sempre. E é isso. Sexta-feira é o dia oficial do Pokémon. A gente vai voltar ou pro Legend Arceus ou pro Crystal. E é isso. Vamos mandar qual hashtag? Vamos mandar qual gank? Gank dos que é pica aqui, que o Kevin mandou. Vamos lá, copiem. GG, fala Dudozinho, chegou na hora da raid, maninho, tudo na paz. E galera, deem aquele followzinho no Dodozinho, que é brotherzaço. E é isso, galera, vamos chegar lá mandando essa braba, então. Valeu, a raid daqui a pouquinho tá indo. Copinha a hashtag pra gente chegar lá mandando a braba. Brigadão todo mundo. Até sexta.